Boa noite, pessoal. Estamos começando agora mais uma Caverna do Ogro Podcast. Quando vocês pensavam que 2024 não ia surpreender, Abner? Estamos aqui com a moça do cabelo colorido. Quem diria, hein, que uma e-girl ia vir aqui? Quem isso? Pois é. E você ainda tá bebendo. Pelo que falam, beber perto da gente não é uma boa, não. Você que tá falando isso. Pois é, meus amigos. Tudo bem, Carol? Seja bem-vinda ao Caverna do Ogro Podcast. Obrigada, muito obrigada pelo convite. Obrigada, vai ser um momento incrível. Vai ser o auge da minha carreira. Eu recebi muitos whats assim, só tenta não ser processada. Então vai ser o que eu vou tentar fazer hoje. Pois é. Não ser processada. Os caras estão comentando ali, não é clickbait. Realmente acharam que era mentira da gente. Pois é. Cara, é que eu tenho nenhuma noção, nenhum amor próprio. Então, eu vim aqui ouvir vocês falar um pouquinho. Então, como eu não tenho amor à minha vida. Sabe que assim, eu me odeio, mas não a ponto de. Então, eu não tenho isso. Eu me odeio o suficiente mesmo pra estar aqui. Boa, boa. Noção, eu acho que Carol tem, porque é a primeira vez que eu vejo ela sem um decote. E foi um ótimo momento pra ela escolher isso. Não, é que eu vim, ó, porque falaram que eu pareço a noiva do Chuck, aí eu vim com a noiva do Chuck, ó. Mas eu vim com um short que aperta a minha bunda, então, pra equilibrar. Pra equilibrar. Daqui a pouco a audiência ficar entediada, eu levanto. Inclusive, nossa audiência tava lendo os comentários, tá marcando um punhetaço depois. Olha, eu vou ficar muito honrada, porque até ontem eu era feia, mas se render uma punheta, então eu já conquistei alguma coisa aqui hoje. Graças a Deus. A primeira alfinetada que ela lançou aqui. Temos que ser sinceros, criticamos Carol Delgado. Criticamos Carol Delgado. Na última live, falamos dos peitos dela. Falaram dos meus peitos, falaram. Eu nem vim inteiro, assim, mas falaram que eu pareço isso, que eu pareço aquilo. Então eu vim aqui pra provar que sim, que por filtro é melhor. O filtro é melhor, né? Uhum. Se você não viu, nós vamos falar na sua frente. Nós falamos que seus peitos eram grandes. Sim. Mas é eram intenção, caídos, né? Porra, eu comprei. Como time grande, que tem assim, time grande também cai. Mas o homem ainda gosta de assistir futebol. Exato. Então... Eu acho que quem não gosta de peito grande é gay. Quem gosta de... Porque não tem peito, pô. Opa! Foi indireta aí, hein? Nada contra preparado. Os gays, mas eu acho que você tem que vir preparado pra se assumir. Mas tá tudo... Se pra você tá tudo bem... Eu tô tentando melhorar minha aparência, graças aos feedbacks de vocês. Tô procurando muitos especialistas. Pensei em botar uma lente também nos dentes bem natural, igual a do Abner. Depois eu vou esperar ele me indicar. Gabriel Vinícius. O melhor. Inclusive, essa humildade que a gente espera de vocês. Okay. Essa humildade que Rodriguinho pede para as mulheres. Que vocês entendam os nossos conselhos. Porque são anos e anos a gente avaliando o corpo de vocês. Não é maldade. É apenas experiência. Exato. Tanto quanto o Rodriguinho, também vocês possuem a mesma calibragem de beleza que é. Então, aí pra julgar. Porque a gente viu na internet que não pode julgar se é feio e se a mulher é bonita. É, mas você aqui pegou a gente tá belly, no feio. Né? Você pegou belly e você não... Porque eu sou desconstruída. Você é descalibrada. Eu vim preparado. Ela também veio. Ela também veio preparada sem decote. O que não impede de a gente olhar. Mas como não estamos no Clube do Minhoca e aqui a gente não finge ser boas pessoas... Exato. Eu trouxe aqui os meus próprios peitos. Porque... Se você olhar para o meu, eu posso olhar para o seu. Perfeito. Mais uma coisa. Também trouxe meus óculos escuros, que é para ninguém me ver olhando para os seus. Eu vim de camiseta e acabei com essa piada. Então voltou a estaca zero, porque ainda verdade. Não tem nenhuma. Você pode tirar a blusa? Hoje não. Assim, assine meu OnlyFans. Inclusive, eu quero fazer a primeira pergunta para você aqui. Você, desde que veio para São Paulo, anda no Clube do Minhoca, nesses lugares de comédia progressista. Depois de tanto tempo, como é a primeira vez estar ao lado de dois homens héteros no mesmo ambiente? Eu já tive a presença de dois homens héteros no mesmo ambiente. No Minhoca? Ambiente. Dois? No Minhoca? Porra, mais tem. Hétero homem no Minhoca? Hétero. Ué, não diz que é hétero masculino, mas é hétero. E tem hétero feminino? Como assim? Claro, tem o homem meio bicha, não conhece o homem meio bicha? Então o homem meio bicha é bicha. Não existe meio bicha. Se você negocia um pouquinho, você já é bicha. Inclusive, eu não acredito, você disse... Acho que tem muito hétero no Minhoca, eu vou defender a virilidade dos meus colegas. A virilidade do Patrick Maia. Ele é tão viril que a mulher tem que defender a virilidade dele. Eu vou defender aqui a virilidade deles. Todo mundo eretíssimo no Clube do Minhoca.
Lá também tem não assédio? Não o suficiente para ter assédio. Inclusive, a gente suspeita, tá? Quem fez aquele post na Casa de Artistas, que provavelmente foi a Abner Henrique, que a gente sabe que ele é roteirista da Casa de Artistas. Cara, eu não sei quem fez, mas você... Você vai dizer que você pode não querer falar quem foi. Cara, eu juro por Deus que eu não sei quem fez. E eu acredito em Deus, por que pareça. E eu... Mas uma questão é... Pô, vocês só falam merda pra caralho, vocês não querem que ninguém fale também? Não, mas a gente fala não, merda. Mas gente fala você fala merda pra caralho. Entreteu o Brasil. Então, terapêutico. Mas aí, o que acontece? Vocês acham que ninguém vai ver eu falar? Não. Porra, merda pra caralho. E vai falar? Os caras sabem que a gente não é assediador. Mas tentaram colocar a gente como criminosos. Criminoso. O que a gente faz não é crime. Não, é, não. Entendeu? É só piada ruim. Não. Mas assim, a gente tem que botar... A gente... Quer botar lá, falar a Casa de Artista, botar assim, são ruins? Não, mas não botaram que vocês são criminosos. A verdade. Você mesmo falou, você falou nos seus stories que era o caso de assédio. Não era um caso de piadas de assédio. Não falei que era caso de assédio, eu falei que era caso de incitação ao assédio. Mas sabe o que agora eu vou falar aqui? Eu vou hablar. Só um minutinho antes. Não, agora você não. Só um minutinho, que aqui mulher não tem muita voz, não. Mansplaining não. Ó. Como é que a gente incita o assédio se são vocês que usam saia curta? Cara, eu vou dizer pra vocês. Mas o que acontece? Eu sou feia ao limite do assédio. A minha saia não interfere. É. Entendeu? Mas, tanto que eu acho que não é. Eu acho que o limite do assédio não existe. Porque eu acho que a galera se passa. Mas o que eu ia dizer? Sim. Eu ia dizer que vocês só falam merda pra caralho. Aí vai lá a galera fala, pô, merda pra caralho. Não é bom pra vocês? Porra, rende pra caralho. Vocês fazem isso pra render pra caralho. A fama de assediador, não, a gente não aumenta. Mas você quer que a gente aceite chamando a gente de assediadores? Mas ninguém chama vocês de assediador. Falou. Não é piada. Não, mas sabe que agora eu vou falar? Eu vou falar assim, o problema não é que... É, não, o problema não é que... Não vou falar por todo mundo, né? Mas pra mim o problema não é que vocês falaram. O problema é que a audiência de vocês não tem cérebro. Aí a galera vai lá e vai no meu direct e fala assim, aí, quero te comer, não sei o que, não sei o que, eu vou te assediar. Porra. Aí a galera não tem noção, porque a galera fala assim, é só piada. Aí a galera vai lá e fala assim, a Danúbia se mata, não sei o que. Que isso? Não. Vocês então, têm que ter bom ó, senso. Mas entenda, a gente não faz programado pra isso. O que eles fizeram foi programado pra virem nos atacar. É, o que a gente faz não é programado pra ninguém ir lá mandar a Danúbia se matar. E a gente mas saber mandaram, disso me deixa porra. Muito orgulhoso. Mas mandaram. Não, então, vou dizer pra vocês. É isso, entendeu? Que daí a galera vai falar isso. É isso. O que estão falando? Tem cérebro sim. Temos cérebro sim. Não, só lê se for superchat. Eu sei que... Só lê se for superchat. Inclusive, deixa eu passar esse aviso. Pessoal, a gente vai ler os pics já já. Vamos começar a continuar a conversa pra manter aquele ritmo de entretenimento. Vamos parar pra ler os pics e o superchat. Então, é importante. Outro recado importante aqui. Vai aparecer na tela dois QR Codes. Um do Pix, que também está fixado o comentário, caso você não saiba usar o QR Code. E um do Troféu Ofensa, com um detalhe bem legal. O Troféu Ofensa, quem comprar e for de São Paulo comprar o Troféu Ofensa, semana que vem não, no próximo episódio, vai poder assistir o Caverna do Ogro Podcast a live pessoalmente. Isso mesmo. Então, se você é uma pessoa de esquerda e quer cometer o atentado, a hora é agora. Então, o QR Code do Troféu Ofensa é esse que está aparecendo aqui embaixo. E o que um está aparecendo em cima da cabeça do Cassius é o do Pix. Ah, tem um nome, verdade. Exato. E tem um nome, Troféu 50, é o código que você põe no cupom para você pagar meia. Se você é adulto, você vai pagar meia. Se você é adolescente, estudante, o que for, você vai pagar meia da meia, um quarto. Ou seja, está muito fácil, muito barato. E, Carol, inclusive, você é uma das nossas indicadas ao troféu de mais assediável da eu comédia. Eu sei, eu estou muito ansiosa para ganhar, porque... Não é a concorrente mais forte, né? Claro. Mas é. Mas a postura dela deu um pouco. Eu sou um cara que eu sou justo. E eu sou sincero. É. Sua postura mereceu você concorrer. Mas, ó, as outras duas concorrentes já acusaram comediantes de assédio. Foi. Ela nunca acusou. Nunca acusou. E ela aceitou a brincadeira. É. É justamente aí que tá o problema. Para ser assediado, não pode aceitar. Mas aí, pelo humor, a gente tem que favorecer quem leva na brincadeira. Temos uma discordância aqui. Você só vai saber o resultado indo no Troféu Ofensa dia 22 de janeiro. Pois é. O que é que você sente com essa indicação? Olha, deixa eu pensar alguma coisa que meus advogados permitem. Olha, eu particularmente falo apenas por mim, né? Sim.
mais por mais ninguém, eu me sinto levemente honrada, pois fui notada perante a Comédia Nacional. Fui aí vista como uma mulher comediante para ser assediada, ou seja, mulher comediante. Digna de ser assediada. Exato. É, ou honra. Seja, vocês falam que não tem mulher comediante, mas eu fui como uma mulher comediante assediável. Então, eu me sinto digna. A gente não fala que não tem, a gente fala que não deveria ter. É, exatamente. Infelizmente tem. É que nem o mal no mundo. Ele existe. A gente queria que não tivesse, mas ele existe. Cara, mas aí é uma questão muito relativa, né? Vocês não queriam que existisse, mas tem público pra ver. Tem. Enchendo tem. Show. Não o meu, mas já das outras. Inclusive, você é uma das poucas pessoas da casa de artistas que lota show, né? É importante falar. Por isso que você tá levando tudo na boa. Assim, é. Porque você lota show. E porque assim, a gente viaja e a gente escuta nos lugares. Quem vende, quem não vende. Quem vende porque vai pro show com decote, quem vende por outras coisas. Exato. Cara, eu vendo porque eu vou no show com decote. O que não é um demérito. Não, é muito mais difícil. Fácil é escrever uma piada. Agora eu quero ver alguém pagar pra ver sua teta. Com tanta teta na internet... Ah, tá, eu concordo. Se eu tivesse que ser assediado pra crescer na comédia, eu tinha crescido há muito tempo. É muito mais difícil. É. Não, você não é assediável, não, Abner. Você é meio bichinho na goiaba. Como você não iria. Eu sou bichinho na goiaba? Não iria. Ah, lógico que eu ia ser assediado, pô. Não por mulheres. Por homens? Sim. Ah, mas é que não, mas acho que não. Porque acho que o limite do assédio na comédia é o pinto. Como assim? O não limite entendi. Do assédio é o pinto. É você ter um pau. Todo mundo é assediável. Não é. É mais você ou menos. Deixa eu falar uma coisa. A gente tem perfis que os gays, infelizmente, gostam. Ele é o do Mandrake. Não tô dizendo que eu gosto. Ah, o Mandrake. Mas os gays gostam. Gays gostam de Mandrake. Se tem negros. Público pra isso, Carol. Eu vou dizer que eu não era assediável. E negros. Não era. E negros. Os gays gostam de negros, infelizmente. Assim, porque eles ficam dando em cima de mim e de Abner por motivos diferentes. Abner porque parece que ele tá proposto a tudo, que ele é pobre. Abner tá mais de pobre. Então, ele cara, tá buscando crescer, né? Ele tá buscando crescer a qualquer coisa. É. Exato. Eu é porque eu tenho essa cara viril. Opa, aqui, que cara viril. Eu tenho uma cara viril. Fala a verdade pro meu público. Eu não sou mais viril pessoalmente. Você acha? Pode falar a verdade. Não achei. Não, você disse que Patrick Maia era viril, vai dizer que eu não sou. Ah, é verdade. Você disse que aceitava ser assediada por ele também, né? Eu disse que eu não botava ele na cadeia. Fui a primeira pessoa, inclusive, que falou que não botaria o ogro na cadeia. Fui a primeira pessoa da história que falou que não botaria o ogro na cadeia. É verdade. Na comédia, eu não quero nem ler os comentários agora. Exatamente. Isso aí foi outro ponto, inclusive, que a gente vai falar isso mais na frente. Você falou que não me denunciaria lá no podcast de Petri, né? É, o Petri me colocou em más lençóis, né? Mas... Ele colocou você em más lençóis com a ideia do Cássio. Cara, exato. A Bia me botou em más lençóis, porque ela colocou, porra, ela colocou, sei lá, o Afonso, uma foto horrível, colocou o Léo Lin sem camisa trincado. Aí ela me colocou numa situação muito ruim, ela me colocou numa situação que, tipo... Pô, mas como é que uma mulher dá pra Afonso, velho? Olha aquela cara de idiota que aquele bicho tem, velho. Ah, mas isso não tem como discutir, né? Não tem como discutir? Ou tem como discutir? Sei lá, o cara come todo mundo. Come todo mundo por quê? Porra, é o Kikiki aqui, né? O Kikiki, Kikiki o quê, rapaz? É o Kikiki aqui, ó. Kikiki aqui, é. Quem é aquele bicho que tem conversa nada, meu irmão? Não, mas ó, Carol deu pra Berle e Berle é pobre. É, você também é uma ONG do amor, né? Mas eu sou verdadeiramente esquerda, porra, sou desconstruída. Ah, eu sou um esquerdomacho? Acho que não, acho que não enquadra. Eu acho que um pouco. Mas se eu sou macho, sou de esquerda. Não sou um esquerdo macho? Não. Não entra... Tem vários quesitos. Tem que ser vegano. Ah, já me perdeu aí. Tem que tocar um violão. Tem que aceitar tem fio que, terra. É, e tem que fazer não, poliamor. Não, aí já me ganhou. Tem que fazer poliamor. Tem que ser... Três namoradas, não sei o quê. Mas oficiais, né? Amante não conta, amante é normal, né? Cara, a verdade é que vocês, mulheres de esquerda, vão acabar sozinhas, se não, se é que quiserem, homem de esquerda, a verdade é essa. Porque os homens de esquerda são mais femininos do que vocês, pô. São mais femininos do que vocês. Eu preferia assediar um homem de esquerda do que uma mulher de esquerda. Os caras vêm com a conversa de amor livre. Conversa de amor livre. Tocar Chico Buarque, se preocupar com direitos humanos. O homem, de verdade, ele só quer pagar a conta, brother. O homem raiz só quer pagar a conta. Homens de esquerda não são viris, são emasculados e vão deixar todas as mulheres de esquerda sozinhas e depressivas. E você está assistindo agora o Redcast. Mas aí o podcast dos Red Pills. Esqueci seu nome.
nome? Abner. Abner Henrique. Prazer, Abner. Ah! O Abner, ele falou que queria sediar um homem de esquerda, mas aí você pode... Tem muita opção para você. Daí você fala que não quer fazer o Minhoca, porque tem de esquerda, mas aí você quer sediar alguém de esquerda, você pode ir no Minhoca. Inclusive, estou aqui falando pelo Patrick. Vocês estão muito convidados a ir fazer o Atacadão no Minhoca. Pra que pra ser o único engraçado da noite e humilhar todos os demais? Eu iria tranquilamente fazer show no Minhoca, não tenho medo de nenhuma plateia. Mas não falei que vocês têm medo, eu falei que vocês enchem o saco. Não, mas a gente. Ah, mas o nosso humor é encher o saco. Você chamou a gente de mas é isso que torna mais engraçado. Porque vocês ficam irritadas, pô. É igual a gente jogar a bolinha de papel na Patricinha lá da frente. Fala a verdade. Quando ela é engraçada, a gente é engraçado. Isso é. Não, vamos ser honestos. Sim, vamos botar o nosso ego embaixo no tapete. Cara, eu não acho homem engraçado. Não acho homem engraçado. Não. Eu acho que o humor masculino é muito ultrapassado. É meio tipo. Caralho, você é gorda. KKK, daí você vai rir lá em 2010. Entendendo o cacete. Só frase, você é gorda. De 2010 pra cá, você não emagreceu e quer que eu não faça piada? Porra, aí é difícil. Mas assim, o que você tava falando de esquerdo macho, que eu vou voltar, mas eu falei isso no podcast do Petri. Eu falei, sou toda contra que esquerdo macho. Eu quero um homem que minimamente me dê alguma assistência. Poxa, eu ficava com um esquerdo macho que eu tinha que pagar a pizza dele? Não vou. Entendeu? Pagava então, a pizza dele. Eu pagava o rolê, pagava o não sei o quê, entendeu? Porque ele estava em crescimento na carreira dele, faz uns 5 anos. Entendeu? Então, assim. Um homem que vai pra terapia, frase Red Pill. Bota o efeito sonoro de Red Pill aí. Eu tô tentando entender de quem ela tá falando. Um homem que vai pra terapia não pode satisfazer uma mulher. Essa frase é forte. Mas eu acho que e você que é foi pra terapia, porra. Mas eu parei de ir, porque a minha psicóloga... Faz terapia? Não, eu fui um tempo, mas minha psicóloga... Ele ia. É uma propaganda contra a terapia. Minha psicóloga era muito bonita, eu não consegui... Eu comecei a mentir, falei, não, tô bem, tô com a vida sexual ativa, tô bem mas animado. Então também. Se abra pra Carol aí. Hã? Fala aí. Foi engraçado essa piada, ele te chamou de feia agora, bem... Foi engraçado. Cara, mas sabe o que que é? É que eu sou feia. É que você fica magoada. Cara, não é, cara. É que eu sou feia desde que eu nasci, entendeu? Sim. Eu sou feia assim, sim, 1992. Aí, meu apelido no colégio era Jimmy Neutro, motoqueiro fantasma, porque eu tinha um cabeção e era bem magrinha. Aí, tipo, eu não tenho como, porque eu já fui, entendeu? Vocês têm que arranjar um repertório novo. Porque feia, seca, gorda, burra, tudo já fui. Tudo já foi, né? Tipo, meu professor uma vez me empurrou na próxima série, porque eu era muito burra. Eu era burra demais, eu era feia. Ele te passou pra série da frente porque tu era burra? É, porque eu não ia aprender. Aí a minha mãe foi lá, chorou pra ele e falou, minha filha é meio burra, aí ele passou. Ah, eu também ganhei a eleição na quinta série de menino mais feio da sala, foi triste. Porque eu ganhei sem segundo turno, eu ganhei direto. Mais feio da sala? Da sala. Pelo menos não foi da escola. Não, da escola. Eu ganhei com a mais bonita da escola, em terceiro lugar no terceiro ano, mas só tinha 3 concorrentes. Aí, óbvio que eu ganhei em terceiro lugar, entendeu? Então, eu fui a princesa. Tu já foi Miss? É, porque só tinha 3 concorrentes. Tu foi a Miss Grêmio. A Miss Rio Grande do Sul, é isso? Eu fui musa do Grêmio. Musa do Grêmio. Mas não fui musa, eu fui concorrente à musa do Grêmio, porque eu não ganhei, obviamente. Ah, tá. Porque você vive falando que no Sul tem mulher bonita, né? Tem, a gente foi, tem muita mulher. Por isso bonita. Que eu fui em terceiro lugar. Até as mulheres do McDonald's no Sul são bonitas, velho. No Maceió, você vai ver as mulheres do McDonald's e você perde a fome. Muita mulher feia. É triste, Maceió. Maceió tem muita mulher bonita, mas tem muita mulher feia também. Por isso que tu não começou a comer até agora? Oi? Não comecei a comer? McDonald's ou mulher? Ah, pizza. Não, e pior que assim, cara, eu tô assim. Eu acho que hoje eu sou casado, tá? Eu tô aposentado. Mas não é fiel, vamos lembrar isso aqui. Eu sou fiel. Por incrível que pareça, ninguém acredita que eu sou fiel, mas eu sou. Nenhum comediante é fiel, pô. É, a gente é, pô. A verdade é. Eu sei que a gente queria fale pagar por de você, Sigma aqui, fale mas por a gente você. É fiel. Mas assim, se eu fosse solteiro, certamente eu e Patrick Maia numa festa, eu pegaria mais mulheres do que Patrick Maia. De longe. Basta ser eu. Vamos fazer, não então. Sei. Vamos fazer Patrick Maia versus Zogro na festa. Não. Agora no Palmares vocês vão casado, né? Não, depende da festa, né? Qualquer festa, irmão. Eu e Patrick Maia, o cara chega lá, hétero. Não, se for festa de menina do cabelo colorido, não vai, velho. Mulher gosta de homem, brother. Mulher que gosta de homem, não importa. Essa ideologia chega depois. Primeiro você gosta do homem. Entre eu e Patrick Maia, mesmo, eu sou do Nordeste, eu sou hétero, eu sou viril. Olha a testosterona, ela tá se arrepiando já que tá do meu lado. Eu tô sentindo isso aqui. Entendeu?
Então é outra vibe, pô. É outra vibe. Agora o cara chega lá com uma musiquinha e tira uma rosa da cartola. Andy Kaufman. O cara quer ser Andy Kaufman pra paquerar uma mulher. Patético, brother. Cara, sabe o que eu acho? Eu acho que tem que fazer essa competição, então. Tem que você pegar, então, como é que é o nome disso? Um cover? Não é um cover. Igual você e igual o Patrick, você tem que pagar para essas duas pessoas numa festa e ver quem vai pegar mais. Não, deixa sua opinião. Faça sincera. Independente da nossa treta, independente das nossas divergências ideológicas. Quem pegaria mais mulher numa festa, eu ou Patrick Maia? Cara, não sei, depende do lugar que vocês forem. Vocês vão no funilaria, Patrick Maia passa o rodo, passa a chambra. O que é funilaria? Foi o que eu falei. O que é funilaria, porra, é uma funilaria. Sabe o que é uma funilaria? Não. É tipo uma oficina. Aí, tipo, não é mais uma oficina e fazer uma festa lá dentro. É do lado do Bexiga. Oh. É tipo chão cimentado, assim. Aí é uma festa, uma galera de esquerda, e toca várias coisas de esquerda. Aí, uma vez... É isso. Aí eu odeio aquele lugar, mas é isso. Aí, tipo assim, se botar o Patrick Maia ali, meu filho... Ia vir uma história que não podia sair aqui. Não, pô, vamos sair tudo. Vamos Ela começou uma história e desistiu. Qual? Uma vez... Do... Agora, você falou uma vez e mudou de assunto. Você conheceu o Berli? Cara, não foi antes que eu conheci o Berli. Não, é que uma vez eu fui no funilaria. Eu fui várias vezes no funilaria. Só que eu odeio funilaria porque a galera é muito mal educada. A galera é, tipo, esquerda classe média, muito mal educada. Tem garrafa, coisa no chão e tal. Sim. Aí, mas assim, eu acho que ele iria e passaria lâmpada em todo mundo. E onde o Cassius pegaria mais mulheres que ele? Em qualquer ambiente. Eu sou mais eu. Eu sou... Nos sonhos dele. Não, você não acredita. Você não acredita nisso, não. Você não acredita nisso. Oh, Isa, você que tá de fora aí. Quem tem mais jeito de homem, mais porte de homem, mais um jeito viril? Eu ou Patrick Maia? Mas você aí, já mudou a pergunta. Você já mudou a pergunta. Não, mas não é quem pega mais gente. A pergunta é quem pega não, mais é gente. É porque eu tô fora do mercado, mas certamente eu consigo ser um cara mais interessante então do que Patrick Maia. Então é esse o problema. Vamos botar você e o Patrick Maia no ringue? Daí... Sair na mão? Não, sair na mão não tem nem condições. Sair na mão, não sei. Põe aí os covers e vê quem ganha mais. Isso é muito mas amor reprimido. Não. Eu sou presença. Sou um negro bonito, pô. Vocês têm muito amor reprimido, eu acho. Não. Eu encontrei ele na festa de Meirelles. Aí eu olhei aqui pra ver qual é de mesmo, tá ligado? Eu olhei assim, tipo assim, mesmo, se você quiser brigar, eu tô disponível. Mas se não quiser, eu tô de boa também. Cara, a galera não briga. Aí ele foi, olhou pra mim, apertou minha mão assim, deu risada. Cara, a galera não Como briga. Como é que um cara desse vai... proteger uma mulher, não tem como, ele é frouxo, velho. Mas ele não tá nem pra você também. Eu também não tô nem pra ele, não. Então, por que ele vai bater em você se ele tá nem pra você? Começou a terapia aí? Começou a terapia? Eu sairia na mão com ele por causa de masculinidade tóxica. Falando em sair na mão, o que é que vai ter hoje? Ah, hoje vai ter um... Carol vai se vingar com aquele quadro que você conhece. Fica até o final da live, que vai ter Will Smith. Carol Delgado vai vingar o Mo de Cuié... dando um soco em nós no final da live. Eu posso devolver? Hã? Não, vai destruir já, porque já tá destruído, irmão. Porra, mas aí é foda, né? Daí eu vou ter que botar as lentes igual a tua e tu me fode. Não vai ter como. É. Deixa eu botar aqui. É, nossa lente, inclusive, é bem natural, né? Do Gabriel é foda. Eu também tenho lente, assim, nem parece. Não, natural é o cabelo dela, pô. É. Veio, as não, pessoas mas nascem... o meu cabelo nunca disse que é natural. Meu cabelo é pra parecer que eu tenho doenças psicológicas, que esses homens que são bons. Os homens que gostam de uma doença psicológica, sabe? Aqueles que vêm assim e falam, cara, essa não teve pai. Aí eles vêm querendo cuidar da gente e tal. Então, esse que é bom. Então, eu já faço isso pra atrair homem. Homem que gosta de problema psicológico? É, porque o homem que gosta de mulher com problema psicológico, ele te adota. Ele não te namora, ele te adota. Ele te... Ai, te busca nos lugares, faz tudo pra ti, porque tu é uma coitada com problemas psicológicos, entendeu? Então fica a dica. Não pegue mulheres brancas do cabelo colorido. Não pegue. Elas têm... Mulher branca é, inclusive, um problema. Você vai acabar traumatizado, trabalhando pro Meirelles. Cara, eu vou dizer. Eu foi sem querer que eu falei, né? Mas... Pô, o Berli é muito massa. Eu não traumatizei o Berli, não. Não, mas ele tem uma chibata mesmo. O Berli tem uma chibata desse tamanho aqui. Dê a César o que é de César. Que a isso? Chibata Você de Berli. Já dele? Ele postou sem querer nos stories que eu vi. Meu Deus. E aí, meu irmão, a chibata de Berli é desse tamanho aqui. Inclusive, é até uma coisa que... Vamos acabar com o preconceito, tá? Vou levantar um movimento em defesa dos negros de pênis mediano, porque vocês esperam muita coisa da gente. E eu vou ser honesto. O meu pinto é mediano. Não é pequeno, não faz vergonha, mas também não é grande como vocês fetichizam. Então, em breve, a passeata em defesa do direito dos negros com pênis medianos. Saibam que eu não vou estar lá.
Ah, mentiroso. Eita, terapia parte 2. É mentira, ele tá mentindo. Vamos trazer Berle aqui? Vamos trazer Berle aqui pra cá. Ah, tá todo mundo elogiando ela nos comentários. Não, eu estou decepcionado com o meu público. Parece um fofão. Ah, mas estão dizendo. Isso aí não dá pra negar, né? Parece um pouquinho. Cara, e sabia. E eu amo a galera falar muito assim, tipo, quando. Nos primeiros vídeos que você botaram de mim, sim. Uma galera brotou lá no meu negócio falando, é fofão, não sei o quê. E, tá cara, vendo que nosso engajamento é bom? Sabia que eu já fiz bichectomia e não adiantou. Foi mesmo? Continua assim. Não, o que é bichectomia? Eu sou... É tipo uma tirar a bochecha. Isso é depois, né? Então, cara, não tem muito o que fazer. É isso, entendeu? Eu tenho que pegar um cara que queira... Bochecha. Fetiche na carreta furacão. Fazer o que é isso? Queira comer o Kiko. Tem que fazer. Deixa eu ler uns pics e a gente vai para as notícias da semana. E tem um vídeo dela também para a gente rodar. Tem um vídeo dela para a gente reagir. Muita coisa vai acontecer nessa live. Vamos lá. Guilherme Figueira da Silva Neto mandou 6,66. É o público satânico da gente. Parabéns, Carol, por aceitar se tornar alvo de piadas. Já é o primeiro passo para se tornar um humorista. Ah, dicas, me explain. Quem é que mandou? Deixa eu ver. Guilherme Figueira da S Neto. Obrigada, Guilherme. Sua opinião importantíssima para mim. Eric Clapton de Oliveira mandou 10 reais e falou: ô Carol, volta pro Aba Anônima. Você, mais do que todo mundo, sabe os malefícios de pais ausentes. Exatamente. Obrigada. Eu vou voltar em breve. Em breve. Você saiu por quê? Eu saí porque eu não tenho dinheiro pra ir pra Porto Alegre gravar. Ah. E a Bárbara não tem dinheiro pra ir pra São Paulo gravar. Eu achava legal, cara. Cara, eu gosto do Aba Anônima. Achava legal os cortes. É bem cancelável. A gente tomou muitos quase processos. Não assim. É tão engraçado quanto a gente, mas óbvio. É bom. Pra uma mulher é muito bom. Falta mimijar. Pra uma mulher é muito bom. Obrigada. Parabéns. Obrigada. Eu recebo muitos comentários, eu adoro. A galera falou assim: eu não gosto de mulher, mas você é boa. Eu falo, tá bom, obrigada. Luciano Barbosa Bernardo Júnior mandou 2 reais. Não vou ler. 2 reais é humilhação. Não. Felipe T. Santos Moraes mandou 14,99, não falou nada. Muito obrigado. Ramires César Moraes mandou 20, não falou nada. Gustavo Lincoln mandou 10 reais e falou: a Carol só bebe cerveja que a garrafa é branca. Chamando de racista, do sul, né? Caralho, isso aí é preconceito com a xenofobia, né? Você é racista? Olha, é o estereótipo sulista. Olha! Né? Olha, já começa mal. É porque a galera vive falando isso porque é o estereótipo sulista, mas eu não sei como me defender. Eu falo, não, mas eu tenho como provar. Um pouquinho só. Você gostou? Não tem como provar que eu não sou racista. Não tem como provar? Não sei. Você tem que confiar em mim? Você começou a se acostumar com o negro e depois veio para São Paulo, né? Cara, eu vou dizer para vocês que a minha família é, né? A minha família é interracial. Mas eu não gosto de dizer isso porque parece um branco normal falando: que isso, minha avó é negra. Entendi. Seu nariz lembra um pouco da minha família. É isso mesmo. Você é um pouco negra mesmo. Obrigada, sou 2%. Exato. Charles Mitchell Rodrigues da Silva mandou 5 reais e falou: parabéns, vocês já estão ficando comediantes famosos, tanto que estão começando a fazer piadas ruins. Carol Ousada de aí, parabéns. Crítica a gente, muito obrigado. Obrigada. Ousada de nada melhor que a fama. Realmente, eu não quero nem ver como é que tá meu direct, meu WhatsApp. Giovana Fagundes. Você acha que as suas amigas vão ficar com raiva de você ter vindo aqui? Eu conversei com todas elas previamente. Porque todas elas vão ficar com raiva. Mulherzinha. Mas agora eu soube que sua amiga Grazi gosta demais de mim. Cara, a Grazi, eu vou dizer pra vocês. A Grazi adora vocês. Inclusive, quando vocês quiserem fazer no Minhoca, só mandar um WhatsApp pra ela. Inclusive, a nossa treta começou antes. Quando eu fiz, eu, Andy Kaufman, brasileiro, negro. Fiz aquela sketch fingindo que eu tava ligando pro Minhoca. Sim. Foi uma ideia muito boa. Foi ideia muito boa. Fala, não foi boa ideia? Nossa, foi genial. Eu ri muito. Pois tô rindo até agora. Exatamente. Foi exatamente isso. Aí as pessoas riram que tem bom humor e que entendem piadas são homens. E aí as pessoas riram... Que são magras. E aí o que aconteceu? As pessoas acreditaram que foi verdade. Quando, na verdade, pessoal, foi apenas uma brincadeira minha. Ah, mas a pessoa, para acreditar que foi verdade, tem que ter menos 3 neurônios, né? Dá para ver que não era. Mas acreditaram. E é o que aconteceu. E você veio com textão de lá para cá. Você não aceitou, você não levou na brincadeira. Cara, o que acontece? Você começou pegando ar. Eu falei assim, eu falei o que acontece. Eu falei, cara, quer fazer no Minhoca, faz. Tá reclamando, enchendo o saco. Ô, Carol, a gente fechou para 300 pessoas em Brasília porque a gente ia querer fazer no Minhoca para 50. Cara, porque o Minhoca não é Brasília. A não ser que a gente quisesse captar o público gay, aí a gente ia pro Minhoca. Cara, tem uma galera que já fez no Minhoca, Léo Lins. A gente já fez no Minhoca. A gente já fez no Minhoca. Foi antes deles começarem a ficar... É. Mas sempre foi.
Não, não era na época que a gente fez, não era tanto assim, não. Cara, eu gosto de Minhoca. É um dos lugares que mais me deu oportunidade quando eu cheguei aqui. Sim. Mas, assim, cada um, né? Com seus cada um. E por que você pegou? Eu tava sacaneando, tava ironizando, sendo... Ah, é porque eu tenho transtorno psicológico, eu tenho, dependendo do dia. Ah, desculpa de você, mulheres, é... Dependendo do dia que você me pegar, eu tô com meu remédio variado. Ah, eu dei uma facada nele porque ele é tóxico, é sempre assim. Cara, eu dei uma facada nele porque eu tava de TPM, é tipo isso, entendeu? Exato, exato. Tipo, aí, ó, que não tava bem. Deixa eu ver aqui o comentário que você fez no dia, tá? Eu vou estar aqui, salvo, aqui. Eu deixei, tá aí, eu tomei hate até minha mãe morrer. Você tem mais bolas do que a Abner Henrique, inclusive. Isso eu vou, vamos aplaudir, porque você pelo menos tem coragem. Nossa, eu não tenho. Nossa, mas que preguiça. Só faz o seu, mano, nos comedies que você quer e gosta. É todo dia coisa do Minhoca. Quer 5 minutos e não sabe como implorar? Eu, hein? Cada um faz o seu e constrói sua cena com seus ideais e seus amigos. Falam de mimimi, mas tá chorando uma década por um comedy que tem ideia X ou Y. Mulher, claro que é um comentário de mulher tão longo assim. Nesse tempo, vai criar uma piada, fazer um punch bom. Audácia, falar isso para os melhores comediantes do Brasil. Crescer e agregar pra você. Eu faço muito no Minhoca, assim como já fiz muito My Fucking. Não é sobre pensamentos, mas aceitar o pensamento de todos e criar e não ser um mal incomodando noite e dia. Se você ouvindo eu ler, tá vendo que você parece Pablo Marçal aqui? Talvez outra pessoa falando. Cara, mas eu estourei. Na lacração, não estourei? Lacrou. Porra, lacrei. Pra mim foi bom que deu engajamento, obrigado. Sim, todo mundo começou a me xingar depois, mas... Cara, eu vou defender o Abner é um cara legal. Obrigado. É? Se ele não me chamar de sediador na minha casa, você vai tomar um cacete, viu, brother? Cara, o Abner é massa. Você vai tomar um murro no meio da sua cara. Não é, ele é um bunda mole, ele escreveu a parada e nem assume, pô. Eu tô falando sério, bote na casa do artista que eu vou te dar um murro. Cara, mas é porque independente de quem escreveu, é o posicionamento... da casa, que tem pessoas que foram afetadas ali nos cursos. Mas eu preciso bater ninguém, em quem escreveu. E se todo mundo for bater em quem fez alguma coisa, vocês vão apanhar até amanhã. É só vir bater. É só vir. Teve gente que assediou. Carai, de fato. Só. Teve gente que assediou de fato e casa de artista nunca se posicionou. Comediante negro. Como é que você... Qual é o bordão? Qual é o bordão, man? Quem assediou? Quem? Sério que teve isso? Teve. Cacildes. Pois é, aí chega dois caras que não tem, inclusive aqui nossa produtora tá quente, nunca assediou nossa produtora. E ela é digna de assédio. Mas a gente nunca fez. Você percebe? Cara, mas não é essa a questão. É porque a galera que assiste ganha uma proporção. Aí, tipo assim, foi o que eu falei, as coisas começam a aumentar num nível muito grande. Aí, tipo assim, alguém tem que falar. Porque começou a cair, a galera começou a cair, tipo assim, da nuvem se mata, não sei o quê. E aí, tipo assim, mano, alguém tem que falar, entendeu? E aí foi a casa. Mas é outra história. A casa quis proteger as pessoas que estavam ali. E a galera faz muito bem isso, pelo menos com seus artistas que estão lá. Mas, o que eu quero dizer é que... Um beijo da casa de artista. Oh, mas depois você fez um vídeo dizendo que não conhecia a gente, depois de comentar no nosso post. Cara, eu falei que eu não... Ah, é óbvio que eu vou humilhar vocês, eu vou falar que eu não conheço, óbvio que eu vou falar isso. É uma pena que não vê, que tipo, você tenta humilhar, mas a gente é popular, infelizmente. Infelizmente a gente consegue fazer os outros se matarem. O post da casa de artista não veio ninguém me xingar. É, e teve mais gente apoiando a gente no post da casa de artista que o contrário. Claro que sim, porque vocês botaram lá. A gente não botou. Ah, mas vocês também comentaram, pô. Nos stories vocês de também vocês. Comentaram sobre nos não, stories? Mas é que se eu tivesse falado assim nos meus stories, olha lá o que estão falando. Poxa, a galera tinha ido lá macetar. E eu não tenho culpa que os seguidores de vocês são desempregados? Não, não, não queiram melhorar. Não tem mais o que fazer, era 3 da tarde, a galera tava lá. Nosso público é patriota, conservador e cristão. E fiel. Fiel. O nosso público... Se o seu público tá chorando no banheiro porque não tem o pai, não é culpa minha. Cara, o meu público é bem meia-meia, sabia? É bem... Gordas e lésbicas. Conservador. É, não, é meia-meia, lésbicas e conservadoras. E gays. Não, gays não tem conservadora. Não, conservador não gosta de você. A gente soube, inclusive, que você ameaçou bater numa menina, não foi? Quem? Que falou que a comédia era ruim, lá botou nos comentários, mais fonte. Mulher, isso é triste, mulher, vocês têm que se unir, não façam guerra, façam amor e mandem o vídeo no grupo da cara, gente. Cara, eu sou contra a rivalidade feminina, sou a favor na rivalidade no geral.
Você então, é a favor da rivalidade em geral. É, pô, homem e mulher, foda-se. Pois é, Carol. Mas... O nosso público não consegue ficar também uma live sem um racismo, não, né? Ah, não. O Sidney mandou aqui R$10 e falou: essa live tá parecendo a Alerquina com dois seguranças particulares. Eles me chamaram de metade da zebra. Metade da zebra? Sim. E qual metade foi? Pô, mas é o seu público, né? A galera é meio... Racista. É. Igual o pessoal de sua terra. Ah, mas eu também não defendo a galera da minha terra, né? Eu falo, é isso aí, vou fazer o quê? Mas eu defendo meu público. Ele pode me chamar de macaco e pagar ingresso pro meu show, que tá de boa. Cara, eu confesso que eu gosto do público conservador. Eles pagam bem o ingresso. É. Mas... É, cara. E qual, quem é a sua maior referência na comédia? Ai, pergunta filosófica. Internacional ou nacional? De onde você quiser. É, internacional, Ali Wong. E nacional, Rodrigo Marques. Ó, o clima até baixou. Cara, eu acho o Rodrigo Marques pica. Teve que buscar uma mulher lá fora, né? É o que a gente fala todo show. Você só apoiou. Você apoiou Ali Wong. Neomar é uma puta comediante. É a única comediante boa do Brasil. Cara, Neomar era minha vizinha. Ela é a única comediante boa do Brasil. Pra caralho. Mas é porque quando eu comecei, eu não conhecia ela. Eu usei de referência as pessoas que eu conhecia quando eu iniciei. Eu conheci primeiro Ali Wong, que foi uma pessoa que eu falei, putz, eu acho que eu meteria essa aí. E o Rodrigo Marques eu conheci há um tempo. É. De referência. Pô, referência é o que inicia. Mas aqui no Brasil, a Bruna Luiz, claro. Tá bom. Você tá sendo irônica, né, brother? Você tá sendo irônica. É a única mulher da comédia, porra. Você acha ela engraçada, de verdade. Sim, cara, eu hoje abri show dela, achei ela muito boa. Perante a Deus. Eu juro por Deus, eu juro por Deus. Você acredita em Deus? Eu acredito em Deus, sou cristã. Ah, é cristã. Cara, eu adoro show. Eu também sou, e a pessoa não acredita, não, porque eu sou muito escroto. Ah, mas eu também ninguém acredita porque eu sou puta, mas eu sou mesmo. Mas assim, cara, eu gosto muito da Bruna. Eu gosto muito da Bruna Luiz. E ela foi minha referência nacional, pô. Tuca, é por isso que você é assim. Tuca Cipriano, uma mulher que abriu nosso show ontem, falou assim: Abner chama toda mina de feia, pelo jeito chupa muita rola. Eu concordo plenamente, né? Ela abriu nosso show ontem, a parte mais engraçada foi quando ela falou que ela era bonita. Não foi, não? Foi. Ela sabe disso, por isso que ela ficou magoada. Mas é pior que ela até abriu com uma piada boa. Ela abriu com uma piada boa de interação. Depois voltou a ser mulher. Depois voltou uma merda, mas ela abriu com uma piada boa. Eu fiquei só incentivando, porque eu sou um cara muito piedoso, eu sou cristão. Cara, eu queria muito assistir um show de vocês. Deve ser muito bom. É muito. Ó, o cara, pior é isso, a gente tem. Mal de todo mundo. E a gente tem. Uma live vocês falam mal do Rodrigo Marques, pô. A gente é melhor do que ele. A gente é melhor do que ele. Não. A gente é melhor que ele. A gente é melhor que eu, não acho ele ruim. Cara, mas eu vou a gente é melhor show que ele. De vocês, pra dar uma por opinião favor, sincera. Por favor, pode ir no nosso show. A gente não tem medo nenhum de falar isso, pô. Nosso show é o mais engraçado do país. Ainda tem, Isa? Cara, é porque engraçado é muito... Ah, essa é a desculpa de quem não tem graça. Cara, mas é verdade. É relativo, pô. Porque a pessoa pode achar engraçada uma coisa e não pode achar engraçada outra. Mas você é comediante, você entende a estrutura de uma piada. Não, mas aqui eu sou comediante, eu entendo se uma estrutura de uma piada é boa ou é ruim. Eu entendo. Mas o que eu quero dizer é... Nem sempre a pessoa vai achar, porque é identificação também, né? Ah, mas quando quebra a expectativa, não tem essa de identificação. Não sei, pô. Se eu for falar da Thaís Carla, põe a Thaís Carla no show de vocês, vai achar bom. Não, a gente não faz piada de Thaís Carla. A gente não gosta dessas piadas que vira, tipo... Ah, fala da Thaís Carla, fala do Cariani. Essas piadas não tem no nosso show. A gente não gosta de fazer piada. Tem no show do Léo Lins, vai lá. Obrigado, Isa. Ah, o Léo Lins arrasa também. Não, Léo Lins é super gente fina. É um cara brother. Cara, eu conheci o Léo Lins no aniversário da Aleia. E ele foi super legal. Não, ele é um cara gente fina, ele é um cara... Ele é gente boa. Como sempre, a mulher que toma a atitude de servir a comida. Exato, não, fica à vontade. Tem que trabalhar, né? Homem inútil. Você quer rodar o vídeo agora? Vamos rodar o vídeo. Amém. E depois a gente vai para as notícias da semana, né? Com e nós depois três tem o soco. E depois tem o soco. Ai, eu topei tudo, vamos porra. Vamos lá. É. Aí... Nesse vídeo você tá mais assediável. Obrigada. Por pode favor, soltar. Você quer rodar o vídeo agora? Vamos rodar pode o vídeo e depois a gente vai para a notícia da semana, né? Com e depois tomando um banho ali de piscina, uma amiga me manda uma mensagem e fala assim: Carol, você viu esse vídeo? Era um vídeo de três comediantes, tá que eram supostos comediantes, né? A polícia investiga se esse cara pergunta pro outro: quais comediantes
10 mulheres da comédia, você assediaria. E aí, tudo bem, você vai me dizer, cara, tá nada bem. Aí um olho fala assim, todas as comediantes mulheres saíram feias. Três comediantes, o cara parece um mante, né? E aí eu me pergunto assim, a gente tá falando comediante sobre o limite da comédia, você assediaria. O limite, tudo bem, você vai me dizer, cara, tá nada bem. Aí tem dois que eu não sei quem é, todas as comediantes de trabalho deles saíram feias. Três comediantes trabalho. Eu não gosto de nenhuma, só de uma engraçada. Aí falou ele, o mendigo dos quatro anos, eu gosto muito de falar da Luísa Sonza, que se sumorou, a linda só escorou, mas eu sou pra ter carreira. Mas aquele aí, Deus que me perdoe, se não tem dois amigos, não tem também. A excitação é um assédio. E aí uma engraçada. Pula essa parte. Aí o outro falou, o cara é fraca, eu não assediaria ela. Aí eu penso o seguinte, a linda só obrigada. Você é lisinho, né? Feito um frango. Voltou? Esse foi o vídeo, então, Carol. Porra, teta. Peraí. Teta. E sabedoria. Não, sabedoria, esse foi longe demais. É. Você falou que pegaria nossas mulheres, não foi? Eu falei que se elas quisessem. Você pegaria nossas mulheres? Assediaria ou não assediaria? Não assediaria. É esse o quadro. Você assediaria. Deixa eu mostrar a mulher de Abner primeiro, depois eu mostro a minha. Vou mostrar pra você dar a sua opinião. Eu tava vendo que você tá desconstruído em São Paulo, não, velho? Não, é só pra eu entender. Você já tá começando a oferecer sua mulher. A mulher de Abner. Você assediaria ela? Cara, eu vou dizer uma coisa. Eu não assediaria porque eu sou bonita. Eu assediaria coisa de feio. Então, você pegaria a mulher de... Pegaria a mulher de Abner. É assédio quando é feio. Boa. Engraçado quando elas falam que são bonitas. Se eu não achar, quem vai achar? Não, mãe. Não, isso aí eu concordo. Essa é minha mulher. Você pegaria minha mulher? Pegaria. Eu também. Eu pegaria. Toma um suco. E agora a nossa produtora. Você pegaria? Também. Gata. É. Cara, aqui eu não tenho nenhuma frescura. A gente entendeu? Tem um gosto muito parecido. O quem... Quem reclama pra pegar mulher são vocês que gostam de homem. Eu? Não, eu gosto de mulher, velho. A gente não é gay. Não dá pra botar esse rótulo na gente de gay. Pode botar todos os rótulos possíveis, menos de gay. Inclusive, a gente contou. Já experimentaram? O quê? Rola? É. Não, nem quero. Às vezes. Não, não tem como. E, inclusive, eu não acredito. Eu não acredito que existe bi-homem. Eu acredito que existe bi-mulher, mas bi-homem é só um gay ousado, que de vez em quando faz uma graça. Não, cara, o cara gosta das duas coisas, porra. Não, quem gosta de pepeca e gosta e se apaixona e não quer outra coisa, brother. O homem que gosta de mulher, de homem, por mais que ele ainda goste de mulher, ele é gay. Ele não é bi. É verdade, boa. Boa teoria. Não existe. Fala sério, você acredita que existe homem bi? Eu acredito. Você... Pô, eu sou bi. Mas você é mulher mais limpa, mulher mais bonita, mulher mais harmônica, homem não, é uma merda. Eu concordo que é meio burrice você gostar dos dois e ficar com homem. Isso de fato, se você gosta dos dois e pegar homem é meio ruim. De fato, mas assim... Mas você falou que era mais fácil se relacionar com homem do que com mulher. Eu acho que é mais fácil se relacionar com homem, porque homem só tem duas linhas de pensamento. Então é mais fácil de entender você, entendeu? É? Tipo, ah, sei lá, quando você vai ficar com homem... Vamos pensar lá, a mina pra comer e a mina pra casar. Sim. Quando você fica com um cara, você já sabe o que ele pensa de você. Então é muito mais fácil. Quando você fica com uma mina, são muitos poréns. São muitos enredos. Entendeu? E aí o homem, quando o cara não te liga, por exemplo, muito rápido, você fala, pô, se ele só queria me comer, ponto, acabou. Aí você vai pra frente. É.
Entendeu? Homem só tem dois raciocínios. Aí é mais fácil lidar com homem. Mulher pensa muito. Vocês não. É, mulher às vezes... Eu assim, é porque eu sou muito hétero, mas mulher às vezes é chato, velho. É porque mulher vale muito a pena, pô. Vale muito a pena, é. É um preço alto que você paga. Olha, valorizando a mulher, o que feminista. Bom, pela primeira vez, o Guri Abner falando bem de mulheres no podcast. De nada pra vocês. O problema de vocês é quando vocês fazem piada. Mas quando vocês estão caladas, vocês são uma coisa... Rapaz, minha mulher calada é a coisa mais linda do mundo. Porque, por exemplo, eu não fico com homem comediante. Tirando o Berli. Foi o... Você pegou o pior... Ai, eu ia falar, mas eu lembrei que... Você pegou que o pior espécime. Você pegou... Dos comediantes, ela conseguiu ir no pior. Porra, cara, o Berli é mó engraçado, mó legal. Ele é legal, ele é um cara brother. Aí... Pra você ver que esse episódio tá muito diferente. Foi a gente que elogiou a rola de Berli. A gente elogiou. Mas a rola de Berlim é muito grande, bro. Né? Não, a rola de Berlim é muito grande. É por isso que ele é feio daquele jeito, porque ia ser injustiça ele ser bonito com aquela, claro, rola. Claro, é, Deus põe carne no prato de vegano, né? É, eu dizia o ditado. É, então, você acabou de chamar ele de feio, né? Não, mano. Berlim tem pegada, eu sempre quis saber isso. Hã? É bem o quê? Berlim tem pegada, eu sempre quis saber isso. Cara, eu adoro Berlim. É, você pegaria ele de novo? Aham. Oi, Berlim. Quando a fome bater. Oi? Volta o Abner. Na real, ixi, ó. Vamos lá, vamos ler o superchat. Lucas Agnes mandou 10 reais e falou: gosto muito de vocês. Não tenho a viadagem de fingir humildade como o Petri pra cima dos quatro amigos. Carol, quero convidá-la para um date. Pois imagino que se o Berlim consegue, eu tenho chances. Então, e olha que ele nem tem foto, hein? Inclusive, quando você falou que me pegaria no podcast, não soou como, como um elogio, não, porque você falou que pegava a Berlim. Você me botou numa série B muito baixa. Mas eu botei o Petri junto com o palhaço... Como é que é o nome do palhaço? Amendoim. Posso só, eu a gente, inclusive, ia botar a mulher de Petri na lista de mais assediados. Cara, a Bia só é muito pra... gata. Muito bem, é muito só gata. Pra se vingar que ele roubou sua ideia. Mas o que eu ideia acho... De, botar, de vocês dizerem que era o mais assediável, eu comentei com ele lá no estúdio dele. A ideia de você falar se era cama ou cadeia... Cássio comentou com ele nos bastidores não que um queria título. Fazer com você. Foi, eu falei que ele, eu pensei em fazer com elas. O ele título foi lá assim, e roubou, né? Se aceitava ser assediado ou não. Ele foi lá e roubou na cara dura. Então, Petri, vai tomar no cu. Bora uma luta de submissão, Petri. Petri, eu e você. Bora ver quem ganhar leva a sua mulher. A Bia é maravilhosa. Maravilhosa. Beijo, Bia. Rapaz, a gente tem muita falta de respeito. Você vê como a gente é desrespeitoso? A gente é... iconoclasta, principalmente um termo filosófico. Com... Não sei nem o que significa. Principalmente iconoclasta? É. Cara que quer derrubar qualquer símbolo, qualquer coisa do tipo. Eu sou informação, tá vendo? Um homem negro, inteligente. É o Silvio de Almeida da direita. Silvio de Almeida é um pau no cu, inclusive. É, não, ele é legal. Eu gosto dele. A gente consegue se dar bem, porque a Bené é de esquerda, eu sou de direita. Mas nós somos homofóbicos. Ah, isso une a gente. Ah, mas eu acho que... Sei lá. Todo gay é homofóbico, né? Abner, tá tudo certo. Com certeza. Uma hora você vai chegar lá. Não, mas assim, eu sou homofóbico homem com homem, tá? Mulher com mulher não sou homofóbico, não. Mas esse é o básico. Fique bem esse claro. Esse é o... Mas é qual a novidade? É o clássico. Só quando é lésbica feia, se eu fosse segurança do shopping, eu também atrapalhava. Você eu deixava. Eu sou bonita. Tá dizendo que ela é bonita? Então aí, ó. O suficiente pra eu não separar. Cara, depende. Você eu vai acho. Colocar uma música romântica aí no fundo? Eu tô atrapalhando alguma coisa aqui. Eu tô aqui. Levantando a autoestima dela porque ela falou bem de mim, amaciou meu ego. Então eu tô. Devolver com a mesma moeda. Óbvio, é olho por olho, dente por dente. Exatamente. Ah, tá. Entendi agora porque tu achou ela bonita. É a quarta cerveja, né? Não sabe quantas eu tinha bebido no Petri. Essa foi boa, Carol. Diga aí que essa que ele falou não foi engraçada. No improviso, pô. Barbichas, ó. Barbichas. Troca. Você falou que a gente era feio logo no começo do podcast, mas a gente é feio mesmo. A gente já sabe que é feio, mas é melhor ser feio com cara de homem rústico, atropelador, machão, do que ter a cara de Jared Leto de boneca. Você não concorda? Não, eu gosto de um homem feminino. Eu só não gosto quando é porque eu tenho que pagar é bi, a pizza né? dele. É. Eu gosto de um homem feminino, não acho ruim. Ah. Eu tô decepcionado que eu não sou esquerdo macho, velho. Como que você não é? Colocou a música romântica. O
Coloca aí que eu vou sair. Coloca aí. Não, não, peraí, foi sem graça. Assim também foi sem graça. Tá rolando a música. É, a Giovana também tá assistindo. Ah, você pega a Giovana? Hã? Aqui, não, ela só te odeia, né? Ah, tá. Minha mulher é muito conservadora. Não ia não. O cara não é uma visita. Tá querendo amassar o Chuck Norris. Não, não, fala assim, homenagem Carol, Cassius e Abner. Isso aí é demais. Dois homens e uma mulher é sujo. Não tem, se juntar dois não dá três. Olha só, pra vocês verem, dois minutos o Cassius já tá com ciúme de me envolver no meio. Isso não, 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 brincadeira, cara. Eu sou um cara bem fiel, eu amo minha mulher, sou apaixonada. Vocês podem se olhar no olho 5 segundos. Ela não vai aguentar. Olhe no olho dela. Ela não vai aguentar. Eu não olho no olho, tem autismo. O problema é ela que não vai aguentar. Eu vou fazer xixi, posso fazer xixi? Aí ela não olha, eu olho, eu olho pra você, Carol. Você não aguenta, porque eu sou um cara muito hétero. Olha aí, pessoal. Peraí. O clima ficou tão constrangedor aqui. Rebeca, é pelo entretenimento. Eu te amo. Eu jamais vou te trocar por qualquer pessoa no mundo. Viu, Rebeca? Eu te amo, meu amor. Eu jamais vou fazer isso. Eu sou um palhaço. Eu faço isso porque eu quero levar entretenimento para as pessoas. Mas eu te amo. Eu não te troco por mulher nenhuma no mundo. E aqui no negócio de trocar por uma branca, pessoal, é uma grande piada. Aqui, finge que eu sou Carol. Finge que eu sou Carol. Faz assim, ó. Tá, me cante, Cassius, me cante. Vai me pegar aí. Os caras achou a branca de 200k quilo. O cara comentou The Office. Vocês viram o constrangimento que ficou aqui, pessoal? De nada. Pessoal, muito vocês obrigado. Estão gostando dessa live? Manda aí o um salve. Ei, pessoal. Agora a gente vai cortar pra câmera que a gente botou lá no banheiro. A sede Abner e a sede Ogro. É o quadro. Véi. Ô, pessoal, importante, tá? Quem comprou hoje o ingresso e vem assistir a live pro Troféu Ofensa, fala com Isa, que tá na nossa bio, Isabelle Iso. Isabellizoo. Isabelle Iso tá no nosso perfil e você pode ir lá falar com ela e garantir sua presença na próxima live. Manda o comprovante e troca ideia com ela e tudo mais. Carol, não, espero não te constranger, tá? Porque eu sou um cara muito respeitador. Não, tá tudo certo, é só pela, certo. É só pelo jogo. Você entende, né? Você viu a câmera que a gente botou no banheiro? É que você entende. Espero que tenham visto minha bunda. Tô malhando, tá boa. Você tá malhando, é? Uhum, tô malhando. Espero que tenham filmado bem. Eu também, eu tô. Tá me incomodando isso, porque minhas camisas estão apertadas, velho. Ela riu quando você falou que tava malhando. Ela sabe, ela sabe que eu sou forte. Eu sou esbelto. Ó, pessoal, não tô conseguindo, tô ficando. Eu tô ficando vermelho de estar aqui nessa mesa. Me dá sua teta, deixa eu botar. Me dá a sua, brincadeira. Fica à vontade. Putz, que merda. Ei, você disse que não pegaria Abner, né? Mas foi mais por ressentimento, porque ele falou que não pegaria você, do que por realidade. Não me bote nessa confusão, não. Não, vou botar sim. E hoje eu quero dormir na cama. Não, minha mulher tá não viajando. Não me bote nessa confusão. Não. Cara, eu vou falar. Se ele falasse bem de você, você pegaria ele? Cara, eu já peguei coisa pior, eu vou negar. Eu nunca peguei coisa pior que ela, depois não. É importante lembrar. Depois de três, porra, três corona... Você pegaria a hora, foi indireta pra agora, você tem chance, hein? Não, minha mulher tá em casa, quem viajou foi a sua. Pessoal, eu só tô brincando, eu sou um palhaço, um servo do riso, eu sou um homem fiel, respeitador, cristão e patriota. Ah, tá explicando piada. Tô. Mas minha mulher não era piada até quase agora. Não, eu disse no último, a gente não disse no Redcast, eu disse que pegaria MC Pipoquinha. Aí minha mulher ficou um pouco chateada. Tu não disse que ela não ligava pra piadas? Oi? Tu não disse que ela não ligava? Ela não liga, mas às vezes eu sinto que eu passo dos limites um pouco. Ah, então ele tem um limite do humor e a sua esposa. É meu casamento. Eu amo minha mulher. Eu amo minha mulher. Ai, porra, aí todo mundo tem um limite do humor. O limite do humor é o casamento. E o seu o casamento também. Eu não sou casada. Ah, é seu namoro. Ah, é lógico. Vocês são tudo mandado, vocês ficam aqui falando. A gente ama, a gente tá também. Eu amo minha mulher e não perderia minha mulher por uma piada. Ah, então tá ótimo. Duvido que o Patrick Maia faria isso. O Patrick Maia perderia a mulher dele por uma piada assim, né, Patrick? Patrick Maia pega ninguém, pega ninguém. Ele é casado, porra. Só pega open aquela porra, pega ninguém. Ele
ele é casado, pô. Então, agora eu não tô conseguindo parar de olhar pros peitos dela. É, agora precisa ser agora é complicado. E, tá, e ela é branca com o peito negro. Ah, não é só ela... É só a biqueta, pô. É só a biqueta, é mais escura. É. Não vou fazer comentários a partir disso, não. A Tuca Cipriano mandou R$5 e falou: Carol, vai no show deles. Realmente, eles são muito bons mesmo. Um beijo, Tuca. Muito obrigado pelo reconhecimento. Um abraço, Tuca, porque... Aqui. Eu vou nela, vocês falando mal? Eu tô mandando um abraço pra ela, porque então, ela é mulher. Cássio que mandou um beijo. Não, com todo respeito, que ela é casada também. Eu sou respeito. Pior que fala eu sou respeitador. Ela rir sim das piadas e não ficar olhando... Eu não tô, eu tô rindo. Eu ri agora que ele falou do bagulho lá. Você acha Rodrigo Marques engraçado, né? Qual é a piada dele que você gosta, assim? Pô, mano, o show dele do Estamos Vivos Agora tá muito bom. Vocês são paga-pau, hein? Você da Casa de Artistas são paga-pau, hein? Não. Cara, eu... Ele é o que mais vende o show, lá. O show dele na Netflix é muito bom, né? Cara, aquilo é uma merda. Aquele show na Netflix, putz, que show de mano, bosta, hein? O set do Tubarão é muito bom, vai dizer? Do Tubarão Branco? O set do Tubarão Branco sabe é qual é o problema bom. De vocês do Sul? Ah. Você tem o IDH muito alto, vocês ficam abestalhados. Como é que ri daquela porra de tubarão, velho? Cara, eu achei muito engraçado. Tubarão Branco, poxa, mas engraçado. Vocês são muito chatos. Porque vocês acham que vocês são os mais engraçados, mas eu acho que vocês têm que baixar a bola. É Deus quem fala isso nos nossos ouvidos, assim, gente, é muito bom. Se você falasse isso pra Petri, Petri ia baixar a bola e entrar em depressão. Por quê? Mas a gente tem autoestima alta. A gente tem autoestima impenetrável. Cara, mas eu não tô falando pra baixar a autoestima de vocês, tô falando que eu acho que eles são monstros, vocês deveriam olhar as pessoas também com um pouco fala mais o tema, humildade. Fala o tema que não, a gente fala mas como piada eu falei aí, aqui. Fala o tema, qualquer tema que a gente fala uma tu piada boa. Que eu dou RM. Ai, também é demais. Ai, ai, RM ganhou. Aí você também forçou. Aí você forçou. Tu, mano, deixa eu ir pra Noronha que eu faço um... Não, aquela culpa é do Cabral. Quatro homens de 40 anos, cara, passando uma bola pra ver quem vai estourar a bola. Dá vontade de dar um tapa na cara de cara. Aquele Nando Viana com cara de avô já. Eu não vejo a culpa do Cabral. Ainda bem. Pula. A culpa é da Carlota, ainda é pior. É isso, eu tenho que falar que sim. Mas assim, eu odeio essas coisas que fazem a versão feminina. Eu odeio. É mulher. Tipo a versão feminina do Fofão? Nada, não. Eu só faço a versão feminina do Fofão? Quem disse que eu sou a versão feminina do Fofão? Você parece um pouquinho um Fofão. Porque ah, só. Porra, quem disse que eu sou a versão feminina? Posso não ser feminina. Não, cara, você posso não tem... Posso ser masculina. Você não tem cara de que é travesti, não. Uma vez eu fiquei com travesti, sem saber. Ah, lá vem. Era a Carol também. Começou a terapia de novo. Começou a terapia. Só que era a Carol com K. Caralho. Piadas aí da culpa é de Cabral. Eu fiz de propósito, porque eu sou um crítico do humor. Cara, vocês são um crítico do humor mesmo. Eu penso assim, cara, sinceramente, o que, que eles gostam? Porque eles falam mal de todo mundo. Quem vocês gostam aqui no Brasil? Fala um aí. No Brasil, Rafinha. E Danilo. Danilo. Não, Rafinha não conta mais. Rafinha tá falando speak English, tem sotaque indiano dele. Os amigos dele, os amigos da gente, dizem que ela é a Maria dos Estados Unidos. Pois é, ele tá falando com sotaque indiano, porra. Denis e Jean disseram que ele é a Léa Maria dos Estados Unidos. Quem mais? Danilo, Rafinha... Eu acho o Murilo engraçado, embora Murilo Couto, embora as piadas dele não tenham uma estrutura assim que eu contaria, mas eu acho ele engraçado. Faz tempo que eu não vejo nada do Murilo Couto. Danilo, Rafinha e Abner e eu mesmo. Malhação. Pra mim são esses aqui. Danilo, Rafinha, Abner e eu mesmo. O Abner Henrique. Não, esse é Abner aí. É o Abner Henrique. O Lucas Ramos, velho. Era muito bom o Lucas Ramos. Era engraçado antes de bater na de mulher. De bater na mulher. Como é que a mulher apanha pra Lucas Ramos também? Vocês são fracas, hein? Diogo Defante, a pessoa botou ali. Diogo Defante? Não, é que eu tô lendo ali. Ah, não, o Diogo Defante é assim, ele é engraçado não no stand-up, né? Cara, eu... Não vou opinar. Você não gosta dele não, né? Senti agora. Cara, eu amo ele, ele é meu amigo. Seu amigo? Ah, eu sairia na mão com ele fácil. Ah, também aí você já tá apelando, né, velho? É igual batendo no Lucas Ramos. É, eu ia falar, porra, ele ia apanhar, certo? O Diogo é bundão. É. Tem uma batendo no Diogo. O único homem hétero mesmo, assim, que brigão, assim, casca grossa, pitboy anos 2000, da comédia, eu ia abrir, né, só? Não tem mais cara assim, não. Acabou, a gente é um modelo limitado. Tem o Nego Di. Nego Di, Nego Di e Nego Di é brother. Não, aí tá bom, você me bota no mesmo pacote que Nego Di também. Não, Nego Di é brother, eu gosto de Nego Di. Você sairia na mão com o Nego Di? Eu sairia na mão com qualquer um. Cara, a sorte de vocês que batendo peso e botando no octógono. A sorte de vocês que eu não namoro mais com meu ex, que lá no Porto Alegre eu tinha um ex que ele tentou bater e todo mundo falava mal de mim. Foi? Ele tava batendo dele, é 2x2, eu bati todo mundo. Ele nunca tentou te bater, não? Hã? Ele nunca tentou te bater, não? Não, não, só que ele falava mal de mim. Ele é lutador? Não, ele é lutador, não, ele é só favelado. Então, você tá achando que a gente é da classe média alta? Você tá achando que a gente é da alfavilha?
Você é classe média alta. Acho que Carol era mais pobre que você. Abner tem uma mania, porque ele acha que todo mundo que tem saneamento básico é playboy. Só porque eu tinha saneamento básico, ele acha que eu sou black. Mas é um ponto. Eu morava em Invasão. Invasão? Opa, então conversa aí, pobre. Pois é. Ela é mais favelada que você. Tropa do sem saneamento básico. Cheiro de malária. Vem daqui. Vê, essa malária vem do lado esquerdo aqui do corpo. Eu sou engraçado, Zé. O Igor Guimarães. Igor, assim, cara, eu vi os cortes da série dele com o Matheus Canella, é bem engraçado, assim. Mas a série é sem graça. Mas os cortes são engraçados. Cara, eu acho o Igor muito... Eu vi o stand-up dele e só dele começar a falar daquele jeito... Pelo menos você tem bolas pra criticar as pessoas. Eu gosto de... Obrigada. De atitude. Parabéns. Obrigada. Eu tenho bolas. Solta a música romântica. Não, mas eu não vou... Peraí, você tá me queimando. Minha mulher vai assistir essa live. Gente, eu não... A esposa do ogro não vai rolar. Vai não. Não fique falando como se fosse você que não quisesse também, não. Você tá querendo me desmerecer. Nossa, Fique forçando também. O Petri, que eu falei que não faria com ele. Meu Deus do céu, ele foi no Google buscar uma foto sem camisa dele pra eu mudar de ideia. Tá vendo que ele tem autoestima baixa? Se você perguntar pro Petri o que ele é, ele entra em depressão. E aí, é. Tá tocando a música romântica já. Carol, tira a camisa. Pessoal, mais um climão aqui. Eu vim aqui fazer um pronunciamento pró-feminismo e acabou fazendo. Eu sei que tá difícil do seu lado, eu sem camisa aí, mas se controle. Cadê o Abner? Eu tenho que sair, né? Vou ficar aqui de vela nesse clima. Não, nem você sabe que eu sou fiel, aquela menina mesmo do... Não, de Curitiba, que era gostosa, eu não peguei, brother. Vou ficar perto de vocês nesse clima aí, não. Já tô ficando de pau duro. Pior que eu sou, Carol. Carol, deixa eu te dizer uma coisa. Virou X-vídeos dele. Eu sonho que eu tô pegando uma mulher e eu acordo com a consciência pesada no sonho, velho. Ô, ele sonhou pegando Giovanna Fagundes. O que é que significa esse sonho? Não sei, pergunta pra ela. Você jogou em qual bicho? Giovanna vai adorar. No jogo do bicho. Não, Giovanna é chata pra caralho, dá pra ver. Chatona ali, Deus me livre. Cara, a Giovanna é massa. A Giovanna é uma mina massa. Eu adoro beber e me drogar com ela. É, né? A gente se diverte muito. Quem gosta de beber e se drogar com ela é o Luiz França. Se drogar só ela. Essa aí ficou pesada, ela achou pesada demais. Ó, Wilson Arnold Chagas Jr. mandou R$20 e falou o seguinte: a Carol vai bater em vocês hoje, ela é mente aberta mesmo, uma feminista de esquerda vivendo um dia de PM. Ah, isso foi estorno do Uber, é R$8,90. Matheus Marinho mandou R$1 pra tomar no seu cu. Aleph dos Santos de Almeida mandou R$5 e falou: sou de Teresina, Piauí. Vocês pretendem fazer algum show aqui? Não. Abner, toda vez que deglute, a avó dele mexe a testa e o nariz. O Tiago A mandou um superchat e falou: Raquel Real é a menos sem graça e a mais bonita. Não, pô, não. Eu não sei quem é Raquel Real, não, velho. Ela parece aquele filme de Brad Pitt que o cara envelhece, como é o nome? Benjamin Button. Cara, eu vou dizer pra vocês, vocês já viram a Raquel pessoalmente? Não, eu só vi no filme. Cara, a Raquel... Cara, a Raquel é linda. É linda, é linda, é linda, é linda, é linda. Ela parece Benjamin Button, irmão. Mano, não vem apagar com essa, não. Você também... Eu vou falar uma coisa pra vocês. Vocês não gostam de mulher. Dois. Cara, eu já O bagulho é o seguinte. Quando a gente é humorista, cara, a gente se enfeia pra caralho. A gente se enfeia? Claro, a gente se enfeia. Ah, você tá se esforçando, então. Pra ser feia? Sim, eu me esforço todos os dias. Eu acordo e falo, como eu posso ser mais feia? É mesmo? Não, óbvio que não. Oh, o cara botou o Benjamin Button aí na tela. Eu quero saber agora quem é a Raquel, pra ver se bota parece bota a Raquel comigo. Real e bota o Benjamin Button aí, Bruno, por favor. Ó, o Benjamin Button aqui. Ó, Lucas Agnes, cara, não é. Mandou vocês, um superchat. Vocês não gostam de mulher, pô. Não, é que a mulher muito branca que tem sarda é feio. O que ele mandou? Ah, agora você não gosta de branca, né, Cássio? Lucas Agnes mandou um superchat e falou: vocês poderiam criticar aqueles comediantes gringos brancos que falam português. Só piadinha de nós gringos não tomamos banho como vocês brasileiros. Ela tá falando de Pocahontas e Leia Maria, né? É, vamos dar nome aos bois.
Não entendi. Não posso falar sobre isso, não. No Brasil? É. Não posso falar sobre isso, não. Pra... É ruim, né? Cara, é o nicho, é o ponto de vista, né? Vai fazer o quê? Tem gente que se identifica... Eu acho que é... Comédia é nicho. Nicho virou desculpa pra fazer comédia medíocre, tá? Cara, eu não acho. Eu acho que cada um se identifica com o que quiser, né? É, você tá sendo bem relativista, pós-modernista com essa conversa aí. Nada é objetivo, porque é tudo subjetividade. Do mesmo jeito que a gente fala que todo mundo é ruim, vocês falam que ninguém é ruim, velho. Cara, eu não falo que ninguém é ruim. Tem pessoas ruins pra mim, tipo vocês. Mas assim... Você não acredita nisso, não, cara. É. Mas assim... Você nem acredita que a gente é feio, nem que a gente é ruim. Tô falando. E aí, olha no meu olho pra falar. Encare. Eu falei que não olho no olho. Por quê? Que mania, insegurança, porque é autismo, né? Eu falei. Autismo? E autismo não olha no olho, não? Eu sou autista, porra. Autismo não olha no olho, não? Não. Por quê? Por sei lá, pergunta pro médico. Difícil. Você é branco também, tu tem uma desculpa de autismo, TDAH. Vocês não podem ser burro como todo mundo é burro, não. Vocês têm que ter TDAH, tem que ter autismo. Poxa, eu tenho que procurar um diagnóstico pra justificar. É. E tu tem TDAH também, tu fica falando, Cássio. É. Eu acho o cara que só é baiano e fica dizendo que tem TDAH. Eu não consigo me concentrar, eu tenho muita dificuldade em me concentrar. Eu sou foda, velho. E mesmo assim, eu sou bom. O Abner tá contra você. Não, oi, eu tô contra o Cássio? É, você é sempre assim. Eu não gosto, ele é de esquerda, pô. Eu sou de a gente direito. Se odeia, a gente só finge um personagem aqui. Exatamente. Você é de esquerda quanto? Esquerda pobre. Tá, mas aí de pessoal a PT? PT. Mas sem o pronome neutro. Sem me preocupar com isso. Cara, eu acho que o pronome neutro é pessoal. Eu acho que o PT não é. Você já viu o Lula falar? Não, você mas as pessoas que votam nele, sim. Lula não sabe falar o português normal. Mas com o Lula não é aí pra pessoa trans, né? É porque ele tá aí pro pobre. Galera, estou fora dessa conversa aqui. Deixa a esquerda conversar aí. Vou ao banheiro. Viu, não? Ó. Ai, ó. Lula foi eleito, tô morando em condomínio fechado. E aí? Comendo picanha. Você vai dizer o quê? É porque Lula escreve piada de assédio pra você. Esquerda rico é só os políticos. Cássio está fudido, estão falando assim. Cara, mas o que você tem contra o pronome neutro? Vamos lá. Eu não tenho nada contra, só não ligo. É o problema de quem tem tudo na vida, mas né? Mas se uma pessoa falar pra você assim, ah, eu sou fulano, você vai chamar pelo nome que a pessoa falou. Sim. Então, pô. Mas se ela quiser que eu chame ela de Elo, aí eu não, mas não vou... Mas fala, me chama de Elo. A pessoa tem um nome. Mas ela pede o pronome que ela quer ser chamada, Elo dele, por isso não, bota até no Instagram. Ele... Não, tá, mas assim, vamos supor, a pessoa fala assim, qual é o seu nome? A pessoa não fala Elo dele. Olavetes. A pessoa fala, ah, meu nome é Wagner. Manda energia aí de Olavo de Carvalho pra mim agora. Mas aí, se eu chamo... Aí você vai falar, então, tá bom, Wagner, porque não tem nome neutro. Tem um pronome, né? Tá, mas e qual o nome? Você não vai saber se a pessoa te fala... Tá na pessoa do caixa do supermercado. Ah, mas você tá falando de pobres. App, né? Porque ele tem menos alfabetização. É. Você tá falando de pobres. O caixa do supermercado não tá nem aí pra isso mesmo. Cara, não dá. Mas se você for no Minhoca... Não, mas aí você vai falar o quê? Qual é o seu nome? Seu nome é, sei lá, Cássius. Então, Cássius. Cássius é um nome neutro. Não. Cássius é um nome neutro. Cássius, Cássius é do latim. Você é sua ignorância. É do latim. É do latim. Poxa, eu seria a Cássius. Facilmente tá eu querendo seria ser Cássius. Eu. Já queria me pegar, agora quer ser eu. A bicha tem um platônico, amor platônico da porra. Deixa eu lhe falar uma coisa. Essa parada de pronome neutro é controle de discurso. Controle então, de discurso. E é tipo o típico de problema que pro pobre não vai mudar em nada. Não, é coisa entendo, de playboy. Mas aí o que você quer fazer? Tipo, tem uma galera que se identifica, pô. E é isso. Eu só tô preocupado, entre aspas, porque assim, eu não tenho nem título de eleitor. Eu nunca voltei na minha vida. Coisa boa. É, porque eu sou vagabundo mesmo. Eu tô mais mas preocupado com o pobre. Cá, não, né? Não, daqui nunca a pouco tirei. Tem um como sopa, é que vou hein? Transferir? Ah, você nunca tirou. Então. Putz, nunca teve trabalho de carteira assinada, então. Não. É, quando falo que. Vocês acham que é personagem quando eu falo que eu tô pobre, né? Eu sou o Thiago Ventura. Ele trabalhou de pedreiro. Ué, garçom. Mas pobre tem, Thiago. Tem carteira assinada. É, Thiago Ventura não é pobre assim também, né? Ele finge também, que ele trabalhou em banco. Quem trabalha em banco não é pobre. Você não vai me eximir desse. Você falou o quê? Eu não entendi. Não vou me eximir desse debate. Mas, de fato, quem trabalha em banco não é miserável, né? Mas... É, não, ele foi gente boa com a gente, falou com a gente no superchat, levou na brincadeira e tudo mais, no superchat, não, no chat. No... Mas ele não é pobre, paupérrimo, não, como ele disse que é de quebrada, favela. Não, um cara que trabalha no banco não é paupérrimo, não, não tem como. Cara, mas é porque a quebrada, tem muita gente na quebrada, né? Você pode ser filho de faxineira e ter só no banco. Mas você já acende socialmente, né? É essa a grande parada sim, do capitalismo, né? De você acender socialmente. Vá, defenda aí, Marx.
Hoje eu já falo que eu sou playboy. E eu moro num estúdio, que é menor que esse estúdio aqui. É estúdio. Porra, mas que mora em que bairro em São Paulo? No Brás. Pra minha realidade, eu sou o maior playboy do mundo. Pô, agora. Pô, mas é centro. Centro é bom. Centro é bom? É, pô, pra se é você quiser usar droga, é ótimo. Se você quiser usar droga, se prostituir. Ah, mas em qualquer lugar de São Paulo. Jogar o jogo do tigrinho é a melhor coisa morar pô, no centro. Pô, inclusive, se vocês quiserem você, um jogo do tigrinho... O jogo tigrinho. Do tigrinho é o melhor. E você é esperto. Fica no meu link lá na minha bio. Você vai com o biquíni da tigresa... promover isso, ah, não caiu no golpe de casa ideia. De aposta. Cara, não tinha tido essa ideia. Eu vou fazer propaganda do tigrinho com aquele biquíni, pô. Você criticou que a gente não fazia publi, você faz publi pra jogo do tigrinho. É publi? É, vai falar. Não. Então vou fazer uma publi pro jogo do bicho também, pra Castor de Andrade. Vou fazer uma publi lá pra CC também, quem quiser usar cartão clonado. Eu não faço juízo de valor porque o pobre tá fazendo, só o que o rico. É, ali por, também. Por exemplo, se o Felipe Neto tá fazendo por uns bagulhos sem noção, eu acho que é errado. Porque o Felipe Neto já tem dinheiro pra 5 gerações. Que ali também foi uma falha no seu argumento. Eu achei que o único argumento bom quando você atacou a gente, bom assim, entre aspas, foi chamar a gente de open. Foi o mais próximo de machucar. O mais próximo, não machucou, mas foi mais próximo. Mas você dizer que não faz publi pra dois caras que estão cagando e andando pra status, foi uma falha. Cara, eu tô te ajudando. Mas é porque acontece, vocês me chamam de feia, eu também não ligo. Liga. Um pouquinho. Dá pra sentir o ódio na sua voz no vídeo. Paula Oliveira é uma gostosa, velho. Reclamou porque falaram que ela tava gorda. Mulher liga pra aparência, brother. Cara, mas é que eu acho que é muito mais sobre que audácia é essa, entendeu? Então, é porra, isso. Que audácia, vai tomar no cu, você é feio pra caralho, te fode, irmão. Também foi meio que isso. Tá, eu sou feio, daí tu já te olhou no espelho. Então é que a gente não liga, porra. Mas eu também não ligo, só que eu acho que é audacioso. Vamos entrar nesse assunto agora? Notícias da semana, primeiro fato, vamos comentar dois homens machistas e uma mulher. Vai meter um pompom na tela. E vamos falar... Cara, eu já fiz bichecto e não adiantou, é isso que tem pra hoje, porra. Mas cabe bastante pau, né, pra fazer boquete. É isso, mas você sabe baixou, que caso tem um pau médio, né? Baixou pau... Peraí, você me deixou constrangido que eu sou cristão, eu tenho um limite. Não precisa de tanto eu espaço. Eu sou cristão, eu fico com vergonha, cara. Eu faço... Cara, coisa. Mas sabe qual é o melhor? É que, tipo assim, quando vocês falam da gente, a galera fala, só piada e tal... E eu, quando falo de vocês aqui, a galera tá muito braba. Não, pessoal. Xingando. Não, qual foi você? Naquele primeiro vídeo que você fez, que a gente rodou aqui, eu senti o ódio na sua voz. Você tava com raiva. Cara, depois eu vi que você foi aliviando e entrando na brincadeira. Cara, não, é porque o que acontece? Eu falei aquele dia, eu tava mais estressada é com o Di Lopes, que é feio daquele jeito, eu falar de mim. Ah, se então manca. A gente não é tão feio assim, né? Ah, entregou agora! Ela tem uma queda na gente, é que mesmo. Eu senti. Oh, para de jogar pra mim também, só pra só você. Você vai se fuder também. Você vai se fuder também, irmão. Não é, mano, é porque a pergunta foi pra ele. Eu me entrego pelo entretenimento. Eu elogiei ela. Ela disse que eu era feio. Eu elogiei ela. Tentei levantar a autoestima dela só pro entretenimento. Eu sou um entertainer. Aí você chega assim, quer me derrubar, quer dizer que eu era feio e tudo mais. E eu só levantar a sua autoestima. É o policial bom e o policial ruim. O policial bom e o policial mal. A gente faz assim, a gente alterna. Ele é o mal, eu sou o bom. Depois eu sou o mal, ele é o bom. Sim, o policial bom, o policial mal. Isso, por isso que eu vou só te elogiar daqui pra frente. Obrigada. Mesmo que você me fale mal de mim. Obrigada. Você não é feia, você está no planeta errado. Foi engraçado. Só que eu tô com medo de te elogiar e minha mulher fica com raiva de mim. E eu perdi meu Rebeca, se eu fosse você, eu ficava com raiva. Porque se você ver a tensão que tá nesse estúdio aqui, eu tô nem conseguindo respirar direito. Porque minha testosterona exala. Tá arrepiada aí, ó, perto de mim. Cara, eu não tinha nem como namorar, por exemplo, fazendo aba. Porque eu, quando todo convidado que eu vou, eu obrigatoriamente dou em cima. De... Por piada, né? Então, se eu namorasse, ia ser meio ruim. Hã? Se você namorasse? É, essa é meio ruim, acho que a pessoa não ia gostar muito, mas... É, não, sou pior que eu sou um cara bem, bem apaixonado, velho, casado. Eu queria não ser assim, mas infelizmente não consigo não ser fiel. Palmas. Eu amo minha mulher. O único homem fiel da comédia, Cassius. Pior que é mesmo, pior que fala... Agora é verdade. O único homem fiel da comédia, por incrível que pareça, é esse bicho. Cara, eu não sei, eu já disse pra esse bicho parar de dizer que eu sou fiel, velho. Eu sei que tem poucos.
Eu sei que tem poucos. Pô, uma hora você não quer ser fiel, outra hora você quer ser. Não, eu quero que todo mundo ache que eu não sou fiel. Agora eu fiquei com inveja, porque a mulher mandou uma foto, que ela prometeu mandar uma foto do cu pra ele e não mandou pra mim. E eu sou mais bonito não, que ele. Não, mentira, você tá contando aí. Ah, não, foi verdade. Ela não mandou a foto, não. Ela ofereceu o cu dela. Ela ofereceu o cu pra ele. Uma mulher bonita do sul. Cara, é muito estranho, né? Quando uma mulher bonita se submete a umas coisas assim. É. Também acho. Não, ela deveria mandar pra mim também, cara. Eu achava tudo certo, mas só pra ele. Outra coisa, botou ele nos melhores amigos e não me botou. Botou, ó, um detalhe, me botou nos melhores amigos e ficou mostrando a bunda lá. Isso e é ela é bem gostosa, velho. Eu silenciei porque eu sou fiel. Cara, mas ver uma bunda é infidelidade? Um pouco. Continuar vendo é. Ver assim sem eu saber. Ih, não, fui lá, silenciei. Mulheres, não é porque eu sou honesto e não traio que vocês têm que ter um bom comportamento também, não. Pode me botar nos melhores amigos. Você é uma coisa, eu sou outra. Eu ser fiel não tem nada a ver com o seu caráter. É isso, aí sem querer caiu. Bunda. Exatamente. Exatamente. Se você quiser mandar uma. Eu não dou conversa. Tá vendo que eu sou fiel e ele não? Eu silenciei os stories, ele tá reclamando porque não foi pros melhores amigos. Mas é ego, brother. É o ego masculino. Não, eu concordo. Quem tá com a aliança aqui? Eu. Eu e a Bárbara tinha um pouco disso também. Porque, tipo, as minas do ABBA só davam em cima da Bárbara. Por quê? Por quê, Cássio? Porque a Bárbara tem cara de que vai te comer malucamente, né? Ah. Eu não tenho isso, não. Aí eu ficava com ciúme. Então, eu tô achando isso. A Bíblia é. O pessoal acha que a Abner vai trair e que eu não. De fato, eu não vou trair. Não, sou fiel, e a Abner já traiu. Mas não tem nada a ver uma coisa com a outra. Não. Tem nada a ver. É, eu que traí. Foi, tá bom. Pior que eu não consigo. Eu sabe o que acontece? Quando a mulher começa a dar em cima de mim, eu fico mudo. Eu pareço que sou otário. Quando, na verdade, eu sou um leão. Ó aqui, ó. O potranco. Meu Deus do céu. O constrangimento. Tem muito problema de masculinidade nesse programa. Foi ridículo. A galera tá com muito foi problema a frase de masculinidade. Mais do ano. O potranco. Meu Deus, a galera tá com muito problema de masculinidade frágil aqui. Não, pior que não. Né? Pior que aqui a masculinidade exala. Pessoal, daqui a pouco vai ter o soco que Carol vai dar na gente. Eba! Ó, tem um superchat de Ben Jax que mandou assim. Ela aí no meio de vocês dois parece que vai rolar um filme interracial. Você é gatinha sim. Obrigada. Hashtag gangbang. Hashtag Patrick Maia. Hashtag beisola no pescoço. Hashtag Vandinha da Shopee. Ó, Newton é meu hater. Falou, Cássio, já tá bebendo. Vai fumar maconha quando pra ser engraçado igual a Abner? Ei, mas tu é Cássio fuma maconha, pô. Eu acho que o Abner fuma maconha. Não, vocês tiraram que o Abner fuma maconha. Ele fuma. Porque eu fumo. Eu não fumo igual um noiado. Ah, mas... você. Eu achei que tava falando do outro Abner. Enquanto as pessoas estão rindo que eu falei potranco, tá vendo? É que eu me dedico pra comer. É guinha pocotó. A Carol já pegou mais mulher que os dois. Você pegou quantas mulheres já na sua vida? Ah, não sei. Eu não faço as contas, né? Mas peguei bastante. Pô, mas você pega a mulher mesmo ou é só um personagem pra vender pra cara, esquerda? Cara, eu fui casada 5 anos com a mulher, né? 5 anos com a mulher? Você pega mais tempo, viu? Eu fui casada 5 anos. Quem pagava as contas? Putz, era tudo meio a meio, né? E era uma merda, porque ela tinha dinheiro pra caralho e não me pagava. Eu tinha que pagar, eu era pobre pra caralho. Eu acho que também tem isso. Acho que tem que pagar a conta quem ganha mais. No primeiro encontro você não vai saber, mas eu acho que na vida... Pô... Geralmente quem ganha mais é o homem, né? Assim o sistema funciona. É, então, por isso que eu acho que o homem tem que pagar a conta. A minha mulher tá me bancou durante um tempo, aí hoje, graças a Deus, eu sou eu que banco minha casa. Mas... Não, assim. Eu acho que quem ganha mais tem que bancar. É, eu acho que ela, eu acho que eu tenho que... Eu acho que é minha obrigação de homem bancar ela, a obrigação dela é não engordar. É uma troca. É uma troca. Mais justo. É, imagina, é muito não, bom. Né? Hã? Eu não engordo, minha filha, eu sou negro, homem é genética. Personal Otávio Siqueira aqui. Não tem personal Otávio Siqueira treinando comigo. Olha o Rodrigo, já viu o Rodriguinho? Rodriguinho? Não é sim. Não. Não, vamos falar uma coisa. Vamos falar sobre as notícias da semana. Vamos falar sobre isso. Rodriguinho, vem cá, você criticou o Neymar não, já? Não, continue mostrando seu braço eu? Aí pra Carol. Critiquei o Neymar por quê? Pelo desempenho dele nos campos, você já criticou? Na Copa do Mundo, alguma coisa assim? Cara, eu não ligo, mas eu critiquei porque ele tá sempre fazendo farra. Então, você criticou o Neymar, você joga mais que ele? Você já fez gol na Champions? Porque não, mas eu e ele temos o mesmo número de copas. Porque Copa. Rodriguinho não pode criticar Yasmin Brunet, ele sendo mais gordo. Se você critica Neymar não fazendo gol na Champions, eu tô em defesa de Rodriguinho, porque ele tem que criticar Yasmin Brunet, que pra mim é maravilhosa, mas
E outra coisa, uma coisa tem nada a ver com a outra. Se uma mulher critica um jogador de futebol, ela não sabe jogar. Rodriguinho, mesmo com aquele corpo parecendo MC Guimê morrendo afogado, mesmo parecendo um boneco da Michelin pichado, Rodriguinho tem todo o direito de criticar Yasmin Brunet, porque ela é modelo, ela vive da aparência. Então ele criticou o trabalho dela. Mas ele pinta a unha. Muito bem. O Rodriguinho ou Yasmin Brunet? Os dois. Os dois. Cara, eu acho que o Rodriguinho tá sem o que fazer lá, né? Porque ele só não fala merda, porra. Não tem mais o que fazer. Parece mas é instinto do homem julgar o corpo da mulher. É muito... É nosso hobby. Cara, só tem, cerveja, você canal. Só tem instinto... É? Ah, eu queria, mas você só tem instinto merda também, eu também, por favor. Né? Oi? Você só tem instinto merda também, né? Porque, por exemplo, você é por isso ver, que a gente é mais engraçado, mulher é cuidar. Porque a gente se diverte. Fala bosta. Porque a gente se diverte. Não, guerrear também é o nosso... Assediar é o nosso. E tem muita coisa que a gente sabe fazer melhor que vocês. Assediar, então, com certeza. Assediar a gente é bem melhor. Assediar é um mérito que você tem que levar. Exatamente. Agora, cara, eu acho que o Rodrigo tá sem ter o que fazer, né? Ele criticou todo mundo. Mas, tipo assim, mas todo mundo ele fala mal. Obrigada. Tem pra mim ainda, Isa? Próxima notícia. É. Paulo Oliveira. Os caras reclamou aqui que tava ignorando o superchat, mas tem um superchat de R$2, eu vou ler essa porra não. Amém, lê aí que meu celular descarregou. Mas a galera não abre a mão também, né? Nilton mandou 5 pila, porra. Aí ah, tomar no cojo. O maior aí inimigo... você fala que conservador tem dinheiro. Nossa, o seguidor. Obrigado, fala. Isa. O maior inimigo da mulher é o tempo e o crono. Deixa eu... Eita, derramei. Ah, tá. É, Tiago mandou um superchat de R$10 e falou: chamem a Raquel Real. Carol, me bota no close lá. Só dá o preço. É, mas tá pedindo pra você lá botar pra ele no. Lá, galera. Você bota tem a foto no meu Instagram. Eu ponho foto de biquíni. De biquíni? O que foi, Cássio? Tá interessado? Não, acho o escravocê tá muito patético. Ele paga pra ver uma mulher de biquíni, sendo que ele poderia sair da casa dele, treinar, ficar engraçado, malhado, chegar na mulher e conversar. Mas ele prefere pagar pra ver uma mulher de biquíni. Cara, mas hoje em dia é só você botar em qualquer Instagram, as pessoas põem a bunda de graça. Eu acho que pagar pra ver alguém pelado é muita burrice. Não, eu não tô te criticando, tô criticando o cara que paga. Não, eu sei. Tá ligado? Mas eu não tô. Mas nem... quanto é, hein? R$7,90, pô. Olha, Sucena. Minha bunda é muito barata, mas. R$7,90? Porra, R$7,90. Você queria cobrar mais caro também? Tem que treinar mais, hein? É melhor que eu postar piada, pô. Verdade, melhor. Não, se eu fosse mulher, eu cresci na comédia com assédios. Mas eu ia falar fácil. Isso. Não é fácil assim, não. Não é? Não então é as mulheres não são tão assediadas na comédia? Não é isso que não. Você está dizendo? Cara, não, eu tô dizendo que não é fácil para quem quer. Para quem eu, quer ser assediada? Eu, por exemplo, porra, eu daria para qualquer comediante grande para ganhar. Não precisa ficar trabalhando tanto que nem eu trabalho. Para participar do LOL. Não precisa ser tão sincero assim, não. Que constrange. Constrange assim, também vai com calma no personagem também, né? Não, mas porra, vai dizer, você casa com, namora com o Whindersson, vaza na Choquei, porra, é 1 milhão de seguidor no dia. Imagina o tanto de reels a menos que eu tinha que postar. A menina se matou só que não queria estar com o Whindersson. Cara, é porque a galera não aguenta, né, o hate, mas eu aguento. Eu também não ligo pra hate. É, se a gente ligo, tem uma... Se lotar um teatro no show, tá bom. É, também, pra mim basta... Aí... Porra, aí não é fácil. Acho que eu já não tentei dar pra comediante grande. Já tentou? Não, tentou dar pra comediante médio. Ué, consegui. Mas Berle é grande, hein? É grande. Berle é grande. É, mas assim, Berle não tem na carreira, uma chibata, né? Velho. Que chibata aquela. Mas você tá elogiando demais a rola de Berle. É, vocês não, porque tem isso aí. Vocês estão muito ele interessado. Ele fala uma coisa e é vocês. Ele que tá elogiando não. A rola de vocês Berle desde o começo. Você muito interessado na rola de Berle. Não, não. É porque assim, vamos ser honestos. Não, dê a César o que é de César. Aquela rola de Berle não é normal, não, pô. É grande também? Ó, nossa produtora acabou de falar aqui nos bastidores. Não. Isabelle Iso acabou de falar... Que Rodrigo Marques tem uma rola maior que a de Berle. Cara, eu soube. Você soube? Eu soube, não pessoalmente, tá? Porque a gente é colega de trabalho. Sim. De colega de agência. Mas ele é muito feio, hein? Mas, cara, eu pegaria o Rodrigo Marques. Você também pegou Berle, você não é parâmetro, né? Você também vai num nível muito rasteiro. Cara, pegar o RM, pô, o RM é famosinho, né? Dá uns seguidores, pegou o RM. Ô, oh, tá vendo? Tá mas, vendo? O que mulheres! Ué, mas é. Vocês, é assim. Vocês pegam mina porque não é gorda? Por que eu não posso pegar um homem porque não é pobre? Eu então, não pego, eu sou mas muito a realidade bem é essa. É isso que eu falo a vida toda. Homem, vocês reclamam que são cobradas por aparência, homem é cobrado por status.
quanto mais pobre o homem, mais gorda a mulher dele é. Cara, mas sabe salário qual é o problema? Mínimo, peso da mulher tem máximo. Tem muita mulher com um homem pé rapado aí que sustenta pé rapado. Minha mulher me sustentou um tempo assim. Aí, por isso que eu sou apaixonado. Eu te amo, Rebeca. Eu jamais vou te trocar por mulher nenhuma no mundo. Eu te amo, sou apaixonado por você. Cheguei a rotar. Mas aí o que eu ia falar, Carol, engoliu seco com essa... com essa declaração dele, ela engoliu seco aqui. Vocês viram? Ela tá triste. Tá tudo filmado aí, ó. Cara, é... Ai, eu vou botar um amigo na sua mão. Quer ficar com um amigo meu? Helder. Quem? Por favor, Carol, salve Helder, por favor. Não sei quem é Helder, porra. Helder, ele se apaixonou por uma menina de Curitiba, que também se chama Carol. É um brother meu. Já vem. Não, e tipo, assim, a menina destruiu ele, o cara tá triste, o cara tá... A menina já lá desencanou dele e tá, tal, não sei o quê. Mas eu tenho mais também, num, se você, assim, aceitar, se você achar ele minimamente aceitável, vai eu só, devagar. Eu quero casar e ter filho. Ele quer casar e ter filho? Ele falou que não queria ter filho, mas se você mandar ter filho, ele vai ter, que ele é macho beta. Ele é macho beta. Ele é macho beta. Tipo, dê uma chance pra Helder, meu amigo, pra recuperar o autoestima dele. Eu tenho que ver a foto antes. Aqui ele tá fantasiado, é Halloween. É. Não, mostra outra foto, essa foi a melhor que você conseguiu. Não, tem uma melhor. Olha aqui ele também puxando o saco de comediante famoso. Ele não tá feio aí nessa, não. Não, ele não tá feio. Se ele pudesse, ele também dava pra comediante famoso. Ele tem pelo menos chance... Ah, eu achei ele bonitinho. Boa! Pivete, tá vindo aí? Vou te tirar dessa desgraça, meu irmão. Vou te tirar dessa força. Aqui a gente numa sauna e ele de toalhinha. Porra, mas é o que me falta em conviver com vocês daí, se eu não ficar com ele. Mas você ia gostar da gente, você sair com a gente dança, a gente se diverte, a gente nem parece que é homofóbico. Entendendo. Ó, rindo com a gente. Tá vendo? Você acha a gente engraçado? Eu pego logo assim. Já bebi muita ó. Corona já. Ei, tem que ir logo pro papai. Já passou de meia-noite, tem que ir pro soco. E lembrando a vocês que tem dois QR Codes aí na tela. Um pra você mandar o Pix e outro pra você comprar ingresso pro Troféu Ofensa. É, que vai ser segunda-feira que vem, dia 22, lá no Teatro B32. Tô feliz. Quem comprar vai ter o privilégio de vir assistir o podcast ao vivo e poder ser assediado por nós pessoalmente. Helder vai pegar alguém. Tô feliz. Ó, eu botei pra ele pegar uma coroa bem feia e fiquei zoando com ele. Aí eu tô recebendo um monte de mensagem aqui dos meus amigos. Seus amigos? Seus amigos quem? Amigas, né? Você tem amigas. Seus amigos estão decepcionados que você tá aqui? Não, fala a verdade, seja sincero. Cara, antes eles estavam, né? Quando eu dei informação que eu ia vir. Na verdade, ninguém ficou decepcionado. Todo mundo falou, caralho, eu sabia que tu era louca, mas sabia que era tanto. Mas é porque eu sou uma pessoa tão sem noção que ninguém esperava mais, entendeu? Então, tipo, foi uma coisa meio tipo, ah, é uma coisa que a Carol faria. E também você sabe que vindo aqui a gente não vai esculhambar você. Nada. Você é nossa convidada. No Troféu Ofensa nós vamos. Dia 22 de janeiro, lá no Teatro B32. Eu vou achar. Mas que aqui com é pra Rodrigo gente Marques. Se divertir. E eu vou logo abrir meu voto aqui. Eu vou votar em você por causa de sua postura. Você lembra muito uma amiga minha que eu tinha na escola que chamava Tamara. Tipo, a gente morava no interior. E, tipo, Tamara era a menina mais pra frente. Era a primeira que escutava Linkin Park e usava a pulseira do reggae no... Ei, pulseira do reggae é massa, pô. Pulseira do reggae é massa. Ela usava a pulseira do reggae no tornozelo, tipo... Pô, man, assim, de amor fraterno mesmo, assim. Não é de pegar, não. Eu amava a Tamara, tá ligado? De amor fraterno, assim, tipo... Ela é bem hoje super ultra feminista e tal, assim. Acho que ela não gosta mais de mim, não. Não, mas eu gostava... Eu lembro que ela foi a minha primeira amiga mulher no ensino médio. E, tipo, eu guardei esse carinho por ela, assim, tá ligado? Eu acho que hoje ela não curte mais, porque eu falo um monte de merda. Cara, eu sempre fui muito acostumada a ser amiga dos homens, sabe? Porque eu sempre fui muito feia. Então, ninguém queria me pegar. Mas eu virava amiga deles, porque eles queriam pegar minhas amigas. Não, mas eu acho que mesmo sendo feia, o homem não começa uma amizade com uma mulher sem querer pegar. Não, mas é que você não sabe como é o tanto de feio que é. Mas é que eles queriam pegar minhas amigas. Você não era feia, não. Cara, eu não vou mostrar pra vocês, porque vocês vão usar contra mim, eu juro por Deus. Você mostrou aquela foto do Grêmio? Cara, não, mas é aquela... Eu sou bom demais, eu sou um ser humano. Vai vocês dois aí. Não, você não é feia, não. Deixa eu lhe falar uma coisa. Na Bahia, pô, na Bahia, você é a menina branca do cabelo liso. Deixa eu falar agora isso é sério. Você ia ser uma das meninas que a galera ia querer ficar. Você tava no estado errado. É, porque eu era feia no Rio Grande do Sul, pô. Entendeu? Mas sabe o que é? Que lá, na época da música do Grêmio, eu já tava bonita. A gente tinha silicone, a gente tinha cabeleireiro. Você tem silicone mesmo, é? Tenho 500 ml, pô. É mesmo? Por isso que quando vocês falaram da minha teta, eu falei, foda-se, mano, eu botei, era pra ser assim mesmo. Ah, não sabia, entendeu? Não. Aí, só não contava com a gravidade, né?
Cara, mas é que faz 10 anos que eu botei, né, mano? Se estiver em pé ainda, pô, aí você quer o quê? Você quer que seja o Thor o negócio da Eu tenho medo de, tipo, minha mulher botar e sacrificar a saúde dela, tá ligado? Eu tenho medo. Eu não quero que ela bote, não. Porque ela pensa... Tu acha que fica mal da saúde por botar silicone? Amém, sei lá, é cirurgia plástica, eu não quero perder minha mulher, não. Se bem que eu fazia um cálculo assim, tipo, se a minha mulher morrer, eu tenho um cálculo. Quem eu vou pegar? Quem vai ser a primeira? Quem vai ser a primeira que eu vou pegar? Vamos fingir que eu não sei. Mas ainda assim eu tenho Vamos mais fingir medo. Que ela não tá aqui. Então, teve um tempo que eu pensei fazer esse cálculo. Se minha mulher morresse, quem eu vou pegar? Só que aí eu um dia minha mulher passou mal, man. E tipo, foi o dia mais triste da minha vida. Eu falei, meu Deus, eu não quero que ela morra, não. Que eu morra no lugar dela, mas ela não morra, não. Aí foi que eu parei de pensar isso, tá ligado? Mas eu fiquei com medo demais quando ela passou. Terapia mal. Parte 4. Cara, mas eu... Eu sou um romântico à moda antiga. O que eu ia falar? Mas eu esqueci o que eu ia falar. Olha, Cássio, tem um super chat ali, ó, de mais de 3 palavras. Cara, $10, hein? Abner com esse boné parece o Will Smith antes de ir pra Belé. Feio e pobre. A tatuagem da avó parece o baiano depois do tiro de 12. E Cassius é um gênio da lâmpada de filme de baixo orçamento. O que dizem de mim, que eu pareço um árabe, por causa do meu nariz que é quebrado. Eu sou uma mistura, né? O melhor da Arábia, o melhor da África, nasce esse gentleman, esse homem, Deus negro. Aí solta agora a abertura de The Office. Quando que eu vou bater em vocês? Você quer... Quer bater, é exatamente né? quer agora. Bater. Ou quer ensinar ela a socar primeiro? É, eu quero aprender a fazer um soco. Bora, vou ensinar. Agora sim. Você é destra ou... Eu, destra. Ô, Bruno, tem que abrir o... Pessoal, manda chat que eu tenho que pagar. A gente tem que pagar o estúdio hoje, tá? Cada hora... Eu todo dia tenho que pagar o estúdio, pô. Então, mas hoje também. Manda a grana que a gente tem que pagar o estúdio. A gente comprou pizza, pagar o Uber de Carol... Quem? É verdade. Exatamente. Não é barato, porque eu moro... Que não é barato. E tem que pagar também o advogado, que minha mulher vai se separar de mim depois dessa live hoje. Por que você não dá uma carona a ela? Hã? Por que você não dá uma carona? Eu nem carro tenho, brother. Dá uma carona de Uber. Não dá nem pra eu fingir que eu... Eu vou começar antes, a bater no... Não, não, cara, não mexo na bicicleta do meu brother. Aqui é Helder. Helder, Pivete, eu quero... Agora você vem com esse papo lerdo pra mim, que eu vou dar um tapa em sua cara. Cara, eu achei o Helder bonitinho. Achou bonitinho? Me chamar, achei bonitinho. Mas também, você acha todo... Tu acha todo mundo bonitinho, achou menos o Helder eu, bonito também, é. Desgraçada. Pô, é, tá triste agora? Não, isso é recentemente. Tá isso triste. É recentemente. Depois tá falando que eu que tô não. falando com voz ressentida, mas você também tá. Dá pra ver o ódio tá. na sua voz. Poupe-nos, Helder, eu fiquei viu indignado. Como é bom, viu, Belly, como é tudo bom? Bem, Helder não. Poupe-nos nos seus comentários se achou, pegou Belly, né? Fique de boa, fica lá, daí que a gente ajuda. Não, mas eu nunca falo nada, é só quando eu bebo. É, mas eu cara, Carol... eu sou uma boa pessoa pra casar. Porque, ó, vou falar pra vocês. Eu tenho minha carreira, vocês vão falar, ah, não faço piada boa. As pessoas vão ver. Eu não falo isso não, embora eu ache. Dois. Vocês falaram sim, vocês são malucos? Eu não falei isso, não. Vocês só falam isso? Não, que você fazia piada ruim. Eu nunca falei isso, que você fazia piada ruim, não. Você não faz piada. Não, ande com a gente que você vai ficar boa, porra. Vá no show da gente. Mandaram, lançaram uma foto dela ali, ó. Quem? Eduardo. Não, Eduardo não vem atravessar o corre dos outros, não. Não, Eduardo. Quem é Eduardo? Ó, meteu a foto de Carol aí, de biquíni. E camiseta. O boné da MST, pô. Não dá pra ver sua bunda, não. Tá muito branco. É o perfil do camejo. É. Ou então. Camejo é outro, vocês também. Então, você é mulher de esquerda, se desvaloriza pra caralho. Camejo, Patrick Maia. Pô, uns caras feios, bunda poxa, mole. O camejo agora tá com cabelo, porra. Tá bom, Carol. O que você falou foi ofensivo. É um elogio, ele tá com cabelo. Para. Muita gente na Santa Casa ficou triste com o seu comentário agora. Mas ele era calvo, porra. Agora ele tá com cabelo. Tá. É, agora ele virou bonito porque ele tem cabelo. Ué, melhorou. Eu gosto do camejo. O camejo então, é firmeza. Vamos aplaudir Carol Delgado, que ela foi uma pessoa simpática. Foi legal. Vou tomar um banho de ervas quando chegar em casa. Agora é hora do soco. Eu vou te perdeu ensinar uns três amigos. Perdeu. Giovana Fagundes. Três é pouco. Se preocupe, não. Giovana Fagundes vai deixar de ser sua amiga, mas tem a gente aqui. Você é amiga, a gente é amigo da galera de esquerda. A gente não tem essa, não. Porra, aí vocês têm que me apresentar um amigo de vocês. É, Helder. Não, a Giovana, eu já conversei com ela já. Helder tá na pista. Helder, ele tem alguma coisa. Eduardo? Que Eduardo? Mas Eduardo quer atravessar Eduardo o corredor. Eduardo pega mais menina. Eduardo pega mais menina do que Helder. Eduardo Helder é seu, tá... Isa. Pode é, ficar eu quero com alguém. Eu quero alguém que vá casar comigo e ter filha. Só isso que, esse é meu critério atualmente. Não, Helder, ele é um pouco ateu.
Aí ele fica com essas conversas. É. É. Aí, então, é aí. Por isso que eu gosto de homem conservador. É o defoda. Porque eles vão dar um ano em ponto e, tipo, de casamento. Eu mesmo já tô metendo o segundo filho na minha mulher já. É, cara, eu tava assim, fiquei 5 anos com a minha ex e ela não me pediu em casamento. Saber querer um filho de outra mulher é complicado. Você também tá desafiando a biologia também, né? Mas não me pedi em casamento, porra. Pedi em casamento? É. 2 anos? Carol, 5 anos. Eu ainda vou te ver casada, conservadora, patriota. Um vestido longo da Blair. O cabelo de uma cor só. Mas é óbvio. Eu tô sentindo essa vibe eu, nela. Cara, eu vou casar na igreja de Véu e Grinalda. Igreja não, na Assembleia de Deus. Não é cara, qualquer igreja, a mais homofóbica de todas. Cara, eu sou da Bola de Neve, sabia? Fumando a Bola de Neve. Sim. Pessoal, mas a Bola de Neve aceita gays. Não é nem igreja. Já viu igreja aceitar gay? É, igreja que aceita gay está errada. É, tem um ponto. Igreja que aceita gay está errada. Tem que ser igreja, tem que aceitar. Ué, o coisa aceita. Quem? O, você tá ligado que o padre Júlio Lancelotti tá me processando, né? Você defendeu ele nesse dia do histórico, padre Júlio Lancelotti. Cara, minha avó é fã dele, minha avó ama ele. É, aquele corno tá me processando, 15 mil ele quer. Sério? Por quê? Porque teve 2022 aquela polêmica do bife com ouro que os jogadores comeram. E eles falaram assim, tipo... Ele falou que era um assinte num país tão pobre, tá tamanha ostentação. Aí eu falei, ah, padre, se fosse um garotinho com ouro, você não ia querer comer. Aí ele foi e me processou. Você segurou o riso. Você segurou o riso. Achou engraçado. Foi? Cara, que piada com o padre é muito bom. Não tem como errar, pô. Ah, me achou engraçado. Você é católica? Você é católica? Tá não, vendo? Eu sou evangélica. Ah, tá. Inclusive, quando ela riu, ela me cuspiu um pouco aqui. Era proposital. Oh, aí é maldade sua. Não foi a primeira troca de saliva deles. Ih, peraí. Pô, você tá me complicando, pô. Abner, você tá como querendo? É bom baixar o clima assim, ó, deixar essa atenção. É porque atenção. O Abner gosta de homem, daí ele tá com essa. É porque você mas disse eu vou que te apresentar o Patrick. Não, o Patrick não faz meu tipo, não. Então, não tipo? Gosto de homem branco, não. Pessoal, vamos lá pro soco, que o pessoal quer descansar. Não tem negro na comédia, pô. Tá muito engraçado, muito divertido. Pessoal, manda um comprovante pra Isa, pessoal, por favor. Pessoal, Isa tá pedindo pra vocês mandarem um comprovante lá no Instagram dela. @isabeliiso. Pode assediar, pode fazer o que quiser. Tem manda, melhor aqui que é o de Petri, né? Manda nudes lá pra ela lanche. E manda o comprovante, não dá lanche, beleza? Não dá lanche pra você? Não dá lanche. Ele deu água só. Eu acho um absurdo chamar um convidado não dá lanche. E não dá lanche. Não, mas não dá comida pra Carol é um benefício pra ela. Cara, eu vou dizer pra vocês. Agora. Cara, eu acho engraçado porque eu não sou. Gorda? Gorda eu não sou. Eu sou... Porra, eu tenho lipo. Você tem lipo? Você também gastou dinheiro da porra se renovando, né? Você também vai ser... Mas quando eu falo que eu era feia, ninguém ia fazer isso. Você então poderia ser pior. Você vai se decompor em 10 mil anos. Uai, eu tô tapando, mas, porra, eu tô em dia. Vocês também gostam de ter que... Mas também não mostre muito, não. É. Muito eu ainda sou homem. Também, né? Porra, a bicha... Você tá com dinheiro também, né? Que você tá fazendo plástica com sua porra. Vamos pro soco, né? Cara, eu fiz plástica 10 anos atrás, quando eu trabalhava em loja de shopping. Eu peguei a rescisão numa loja de shopping que eu trabalhava fez com a plástica. Vista. Ainda bem que você é uma pessoa profunda. Oh. Investiu no... Botou no investimento. Botou em educação. Né? Plástica. Gabi Vergara mandou um superchat de 10 reais e falou: ir na caverna, ok, mas pegar a Helder é demais até pra ti. Não. Vamos. Ela achou uma Helder bonita, ela achou a Helder bonita. Lucas Agnes falou: parabéns ao Cassius por ser baiano bem sucedido, sem ser músico de axé, e Abner por ser alagoano, sem ser político corrupto. Boa, crítica destacado social. Olha, como Lira e Renan. Eita como lacro. E Toguro mandou, quero patrocinar o canal com o Drine alcoólico da Mansão Maromba. Boa, valeu Toguro. Que não é real, né? A gente sabe que não é real. Mas eu finjo, pra não corte. A chance de ser o Toguro. No corte vai parecer real, deixa fingindo aqui é da Mansão Maromba. E aí, vamos pro soco? Vamos pro soco. Eu vou te ensinar primeiro como é que bate e depois você dá o soco. Primeiro em Abner e eu em segundo. Por que primeiro em mim? Porque você é mais jovem. É um bom argumento. Como é que põe a... Tá. Fala no microfone aí, por favor, pra não... Tá pegando aqui a câmera ainda, cara? Tá? Tem que puxar, Carol, o microfone pra você aí. Faz a mão assim. Isso. De licença, tá? Pra não dizer que é assédio. Vou tocar no seu braço. Olha que assediador eu sou. Vira pra faz mim. Faz assim com a mão. Agora eu vou abrir o zíper. Vira aqui. Aí é foda. Vocês não podem fazer rir dessa Não, assim. Pessoal, enquanto isso, enquanto o Cassius ensina a Carol a dar um soco nesse clima...
Constrangedor. Vamos comprar ingresso. Vamos comprar ingresso pro Troféu Ofensa, vamos mandar Pix. Porra, vai ser um evento muito legal, tem vários comediantes confirmados. Helder tá ligando, vamos atender Helder. Vamos atender Helder, pera aí que a gente vai. E aí, Helder? E seu lado, meu pivete? Já tá de pau duro aí, né? Diga a verdade. E tu ligou pra quê? A gente tá arrumando uma mulher pra ele ligou pra falar de outra coisa. Fala aí. Pô, Toguro, tá querendo fazer um patrocínio pra vocês, não era pra você atender. Não é o Toguro não, porra, isso é fake. Helder. Ele acha que é o Toguro mesmo. Meu irmão, você, a gente botando a mulher pra você, você vê conversa de Toguro, você é idiota, porra. Não é, velho. Você vai conversar com o Carol agora. Mas Carol, vem, Carol, fala aí. Não vou. Oi, tudo bom? Isso aí. É isso, só eu falei, tudo bom. Ó, sua aparência, ela até aceitou, mas a sua postura... Tem que me chamar pro dedo. Helder, fala assim, vamos se entrelaçar. Vai derrubar esse beijo aqui. Tem que me chamar pro sushi. Tá. Também pediu um Habib's, um negócio mais barato. Ele é Uber. Vou desligar aqui. Ele é Uber. Vou desligar que já baixou a autoestima dele. Ela falou. Ele falou assim, ela não me viu pessoalmente. Ele fica se esculhambando, pô. Esse cara é o anti-homem. Ele é o Patrick Maia. E aí, vamos pro soco? Vamos pro soco. Vamos lá. E aí, man? Toguro tá comentando ali, olha o chat. Vai lá, só o seu microfone. Vai lá, Cassius. O meu tá aqui? Vai lá, Cassius, enquanto eu vejo aqui. Pessoal, vamos começar. Realmente. Eu tô apertado, vou bem, não. Se realmente é o Toguro. Olha aí. Ô, não tem como abrir o perfil, não. Não sei se é o Toguro. Cadê? Não é, velho. Não acredito, pelo amor de Deus. Mas é verificado, clica. Não vai, não abre. Porra, meu Deus, agora os caras não param de me ligar. Acho que é, hein? Toguro, se for você, nós aceitamos. Ó, estou precisando ficar forte. Veja porra, isso aqui. O que ele ofereceu? Eu não sei. Se for alguma droga, eu aceito. Ali, ó, sou eu. Acho que é ele mesmo, porra. Acho que é ele, verificado, pô. Vocês são muito burros. Porra, Toguro, que viagem, Toguro aqui com a gente, irmão. Ele tá achando que eu sou o cremosinho? Toguro, vá pro Troféu Ofensa, dia 22, assistir a gente, porra, no show. Cole lá. E se tiver umas três mulheres assim... Umas três gostosas, leve lá. Mas eu sou comprometido, hein? Só pra me dar um mole e eu não vou pegar. Só pra aumentar minha autoestima. Porra, eu aceito qualquer droga que você quiser me dar. Se eu fazer eu crescer. Quero meter o álcool aí, Zeli. Quero meter o álcool aí. Bora, pivete. A gente tá aqui. Eu tô ouro, pivete. Olha os caras criticando meu olha shape. Olha o Insta, ogro. Olha o Insta. Eu vou olhar, pivete. Valeu, você... Olha aí agora, porra. Vou olhar o ogro, meu celular descarregou. Ah, aí é foda. Bota pra carregar, Isa. Dois minutinhos, por favor. Um emprego de... Pessoal, nossa produtora também está solteira. Tamo aqui abrindo corações. Aqui é o Rodrigo Faro do Amor. Carol Pena... Toguro joga aqui o Invaders na Steam. Carol, pena que esquerda na frente, puxa o braço pra trás e lança o soco com força. É, tem que ensinar. Vamos lá pro outra parede vamos ensinar lá. Ela a socar? Vamos lá, vamos ensinar. Tá aberto aqui, cara? Tá saindo o som na live do microfone? Ele tá ligado. Acho que tá indo. Ei, som? Pessoal, se vocês estiverem me ouvindo, comenta aí no chat, por favor. A câmera ainda não está na parede, né? Dentro de poucos instantes, Carol Delgado vai socar Cassius no rosto. Quer dizer, primeiro eu, porque segundo ele eu sou mais jovem, então isso... Deixa eu fazer xixi, pronto já. Pessoal, vou botar o gigante pra chorar e volto. Meu dia, meia-noite e vinte. Pessoal, vou botar o gigante pra chorar e volto, hein? Isso aí foi uma coisa pra urinar. Tá na outra câmera já? Peraí, eu já volto. Peraí, cara, eu vou te ensinar com o seu jogador de boxe, tá?
Não, você tá dizendo que eu não sei dar um soco? Não sei ensinar ela a socar? Não. Mas é o pior soco. Cara, aqui na... Aí quando a transmissão tá aparecendo a outra lá. Principalmente vocês são da vila, vai ser o pior soco que vocês estão falando de vocês. Então você pode bater mais fraco em mim e depois bater mais forte em Cassius? Eu vou bater mais fraco em todo mundo, pô. Não sei bater. Eu imaginei isso, eu imaginei. Mas de verdade, Cassius quer que você nocauteie ele. Bate aqui no peixe. Eu vou pedir pra você bater aqui, mas só que aqui em cima. Nele você bate aqui, na ponta do queixo. Eu vou liberar o outro aqui, tá? Ó. Nariz não, né? Ah, se for devagar, pode ser no nariz. Porra, mas... nariz é foda, ó. Eu dou até uma altura. Ó, assim. E gira o pé de trás. Tem certeza que tu nunca socou? Tem. Ah, pô, eu sou da vila, né? Já vi. Ah, não tá ruim, só tem que ser com força. Tá. Aí. É, ficou melhor. Bom, a gente tomou soco de uma lutadora profissional de MMA e eu não usei protetor vocal, mas agora eu vou usar. Porque agora eu tenho lentes. Porque eu sou amiga do Giovanna, né? Então ela é melhor que eu. Tu acha que se influencia? Imagina se eu vim amando dela. Eu vim aqui, ha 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 ha, e... Então tu tá obedecendo Giovanna Fagundes. Você é cadê ali? O Mick, ele tá... Ó, oh, mano, o mic ele tá desligado, ele não tá pegando. Eu tô usando o direto o áudio da câmera. Ah, tá. Pode entendi. Mas tá, tá dando pra escutar a gente? Só tá. Eu só faço o que a minha mãe fala, se eu tiver dito pra mim não vir, não vir. Sabe quem faz o que ela fala? Por esperança. Vamos lá. É muito bom piada baixista. Não, não tá usando o drone da câmera. Vamos lá. Carol, primeiro passo. Postura é essa aqui, ó. Pé esquerdo na frente. Não, peraí. Não é simples, senão. Vamos. Pra cá, Carol. Pra cá, por favor. Ah, sim. Pé esquerdo na frente. Ó, você tem que pegar assim, ó. Faça assim. É assim, Carol. Só. Peraí, você tá encostando em mim, pô. Então. É, peraí, você tá me assediando. Vai tirar agora. Segura aqui, assim. Parte na frente. O esquerdo, o direito aqui atrás, tá vendo? Você não vai bater assim. Nem assim não, você vai bater com o quadril, a força do quadril, tá? Você vai jogar aqui, olha pra mim aqui. Olha aqui pra mim aqui. Você vai virar isso aqui, jogar, pei. Tá entendendo? Ó, vai pra dar uma aqui. Isso, tá? Cara, você tá vendo a câmera agora. Pronto, e aqui, você vai chegar, vai girar o quadril, é o peso do corpo e vai bater assim. Tá? Não é só com o braço, é o quadril. Jogou o quadril, jogou a perna. Isso. Só deixa um pouco mais assim na perna. Deixa eu deixar assim. Certo? Não é assim um pouquinho só. Tá. Bora lá, eu vou ver. Isso, vai mais forte, vai. Isso, vai. Eu tô dando um pouco de novo ar. Já tem a base. Já tem a base. Boa. Cadê? Como é que tá, Isa? Volta aí, por favor. Faz o microfone ali, por favor. Ah, pessoal, chegou a hora. Aqui, ó. O Grogro, tá saindo aqui. Tá saindo aí na câmera. Chegou a hora da verdade. Abner Dantas vai sofrer uma porrada vingado por Carol Delgado. Eu sim, a técnica. Só que você vai virar agora pra cá, que é bom que você fica com a bunda virada pra cá, pra audiência. Puxa, bom, vou virar agora pra cá? Não, mas ele não. Vai ser onde? Vai ser do lado? Sabe do lado? Não, mas só ser de lado, vai de lado. Ó. Não, se for, vai ser de lado, de lado vai vir mais fácil. Ô, Bruno, de lado, tem que ir de lado. Vai pra cá, licença. Você vai pegar assim. Aí, ela. Pega o outro aqui pra eu segurar, porque você fica tonto. Cara, eu não sou forte, Médio. Mas essa é pela Danúbia. Médio. Posso federal você? Mas, médio, é com força. Ele disse que você não era sediável, ele disse que você era feia. Várias vezes aqui. Vai. Não gravou. Não gravou. Tá bom? Agora chega a hora do guerreiro negro. Ela bate igual a mulherzinha. Agora chegou a hora. Tchau, prazer pra ele. E essa é pela Giovana. Pessoal, chegou a hora de Cassius mostrar pra vocês que ele, além de comediante, é um masoquista.
que gosta de ser agredido por mulheres que... aqui. Meu queixo tá doendo até agora, hein? Era melhor de frente. Por favor, em 3, 2, 1. O perigo é Cassius ficar excitado. Não, Carol, você tem que odiar ele agora. Você tem que... Não, não, não sempre odiou não, hein? Eu tava vendo ali na mesa e não parecia ódio, não. Lembre que ele é um cara que deixou você arrepiada e que também gostou de você e ele gosta de apanhar. Então nada melhor pra dar prazer a esse homem que um belo soco no seu queixo. Por favor, Carol. Posso ir? Uhum. Dá bem na pontinha da barba, pô, que ele apaga. Ah, não, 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 não. Não, tá vendo, tá vendo? Ah, pelo amor de Deus, Carol. Pelo amor. Ó, fica na frente. Tá transmitindo aí, né? Tá. Fica aqui. E bate pra frente mesmo assim, entendeu? Tá. Bem na pontinha do queixo. Não, não, não. É porque eu sou muito forte. Ô, deixa eu no teu lugar. Deixa eu. Tá, foi bom, foi. Parabéns, você é o seu homem da mulher. Tá, pô, tem 5 socos nele, tá bom, pô. Pessoal, compre ingresso pro Troféu Ofensa. Mandem pix, mesmo que você esteja assistindo depois. E importante, se você comprou ingresso pro Troféu Ofensa, mande o comprovante pra Isa, lá no @ Isabelle Iso. Que ela vai marcar com você pra você vir assistir o programa aqui ao vivo. Boa. Carol, você vai pro Troféu Ofensa? Dia 22 tem show? Vou, não sei, vou ver. Vá. Vou ver se eu levo a minha turma. Boa, leva, pode levar a galera mesmo. Então, pessoal, esse foi mais um Café do Podcast, um dos episódios mais legais. Vamos nos abraçar em relação à amizade. Ah, que legal, viu a cena, hein? Então...